buscar as coisas do alto. Minha missão é ao céu chegar, buscar. Bom dia, que manhã maravilhosa, a Rafaela Bessa cantando pra gente, pra esse programa que já tá, o pessoal já tá vendo, né, Tati? Tá especial. Ah, hoje é dia, né, da gente comemorar mais uma vez junto com vocês aí em casa, afinal, 2019 está indo e 2020 está querendo chegar. Exatamente, sejam muito bem-vindos, viu, amigos, amigas, queridos devotos e devotas do Pai Eterno. Hoje é dia de festa aqui em casa, último dia de 2019 e nos preparamos um programa recheado de coisa boa para celebrar com você, como sempre, né, Tati? Mas hoje, principalmente, né? Nossa, hoje aqui tá muito bonito, gente. Nós estamos recheados mesmo, né? Uhum. A gente tem muita comida boa para vocês. Vamos mostrar tudo, tudo, viu? Vamos agradecer muito ao Pai Eterno por esse ano e, é claro, entregar o próximo nas mãos dele. Daqui a poucas horas, o ponteiro do relógio vai dar sua última dalada do ano. E aí começa um novo tempo de esperança, de fé, de amor. E nós vamos continuar, hein? Sendo sua companhia, assim como hoje. E estar, né? Durante todo o ano que vem também, a companhia, gente, vocês, das 10h30 da manhã até 1h da tarde. Gente, olha que maravilhosa essa mesa, tá? Não, essa mesa promete, né? Que tá, foi feita uma ceia tão especial para os nossos convidados e com aquilo que não pode faltar, né, Marina? Uhum. Frutas, como todo Réveillon tem, essa passagem pede, o bom e velho pernil, que eu vou ensinar também para vocês já, já. Olha, tá já adiantando as coisas tem aqui, muita hein? Coisa. São muitas surpresas, né, Tati? Sim. Olha, e assim como a gente teve um programa especial aqui no Natal, com a ceia linda também, muitos convidados. Hoje também vai ser assim, viu? Pra gente despedir desse ano maravilhoso com muita coisa boa mesmo, viu? E agora a gente vai no nosso cantinho da fé de todos os dias, fazer uma oração especial, agradecendo, pedindo. E hoje a gente tem um convidado especial pra esse dia aqui, pra fazer essa oração junto com a gente. Irmão Diego, por favor, pode vir aqui pra nos presentear com essa oração. Seja bem-vindo. Bom dia. Pois é, último dia do ano, sim, né? Quero expectativa pra mais tarde, então a gente vem com o coração agradecido, ansioso para celebrar. Verdade. Agradecendo o ano que termina e pedindo bênção para o ano novo que vai chegar. Né? Exato, irmão Diego. Todos os dias aqui em casa, a gente faz oração inicial, a gente faz oração final, durante na hora da comida também, né, Tati? Para agradecer. Então, acho que isso é importante a todo momento, né, irmão Diego? Sem dúvida, sem dúvida. Mas, começando então esse momento, não é hora ainda de pedir. Vamos deixar para pedir mais para o fim do programa. Vamos agradecer. Agradecer ao Pai Eterno por esse ano de 2019 que está terminando, por todas as dificuldades que fomos capazes de superar, iluminados pela bênção do Pai ao longo desse ano. E, claro, também, se for para pedir alguma coisa, é perdão pelas vezes em que, ao longo do ano de 2019, não correspondemos ao projeto de amor do Pai. Então, com o coração agradecido por todas as graças, e especialmente pela TV Pai Eterno, que é um grande presente para todos os devotos nesse ano de 2019, vamos rezar, nesse começo de programa de manhã, do último dia do ano, a oração que Ele mesmo nos ensinou, a oração dos filhos e filhas do Pai Eterno.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que esse último dia do ano seja de muitas bênçãos e de muito encontro das famílias com muita presença do amor do Pai. Amém, amém, irmão Diego. Muito obrigada por ter vindo, viu? Esse dia especial aqui pra gente. Você faz parte dessa família de amor que é a FIP, né? E a gente, exato, fica muito feliz de tê-lo aqui, viu? Amém, amém. Parabéns, tá tudo lindo aqui. Tá lindo, viu? Não tá? Tá delicioso. É, olha só, e a gente vai experimentar tudo. Eu quero convidar o senhor pra sentar na nossa mesa, que também, claro, tá maravilhosa. Tá lindo. Acompanhe todo o programa. No final a gente faz oração também com o senhor. Sim. E daqui a pouco tem muita coisa boa, muita surpresa. Vai conferir tudo de pertinho aqui com a gente. Tá, legal, não vai ficar só no cheirinho, não. É. Vai sentar à mesa para compartilhar com a gente, exatamente, as coisas boas do projeto. Maravilha, obrigado. Fique à vontade, muito obrigada, viu? Olha, gente, realmente, vocês aguardem aí, porque é muita surpresa aqui nesse programa, viu? Muita surpresa mesmo. Esse ano tem sido, foi, né? Já estamos aí no finzinho. Um ano difícil para todo mundo, é claro, a gente sabe disso. Mas, em compensação, foi um marco na história da Associação Filhos do Pai Eterno, a AFIP. Em 2019, um grande sonho do padre Robson de Oliveira foi realizado. A inauguração da nossa TV Pai Eterno. Um enorme meio de levar a palavra de Deus a milhares de pessoas em todo o Brasil. Assim, foi um ano especial também para todos nós, pela estreia do Aqui em Casa, esse programa tão querido. Um programa planejado desde o início para ser a companhia dos devotos, para levar alegria e aumentar a fé de quem assiste a gente. Então, hoje, nessa edição especial do programa, a gente quer agradecer você aí, telespectador, que nos acompanha diariamente, que tem nos dado força todos os dias, desde lá em agosto, na estreia do programa. Já temos 4 meses no ar, hein? E temos muita alegria em comemorar o sucesso do Aqui em Casa. Um sucesso que existe por causa de vocês aí, viu? E todos nós desejamos, sim, que vocês tenham uma confraternização abençoada, feliz, cheia de harmonia, de união familiar, e que nessa data vocês possam lembrar que Jesus Cristo ama muito vocês. Então, nosso muito obrigado. Esse programa foi preparado com muito carinho. Espero que vocês curtam, que comemorem com a gente esse último ano e que recebam de braços abertos esse novo ano que já vem por aí. E olha, quem está com a gente aqui no estúdio, vocês sabem, nesse dia especial é a Rafaela Bessa, que abriu o nosso programa cantando lindamente. E eu vou pedir para que ela cante mais uma canção para a gente agora. E eu já vou lá para a nossa sala para bater um papo com eles daqui a pouquinho. Pode ser, Rafaela? Sim, claro. Por favor, então. E nessa alegria, vamos cantar louvando a esse Deus maravilhoso, como o irmão disse. Vamos agradecer. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Convém que eu diminua e Ele cresça. Diminua e Ele cresça. Convém que eu diminua e Ele cresça. Convém que eu diminua e Ele cresça. Nós te louvamos, Senhor, por este ano que passou e pelo que começa. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Pai, convém que eu diminua e Ele cresça. Convém que eu diminua
que maravilha! Muito obrigada por vocês terem vindo. Rafaela Bessa, Chafim, muito obrigada por estarem aqui, viu? Nós que agradecemos o convite. E coisa boa, como é que foi esse ano para vocês, que está acabando agora, né, Rafaela? Foi um ano iluminado para você, eu tenho certeza que você já esteve aqui e contou um pouquinho. Que sonhos realizados Sim, nesse ano, né, Rafaela? Foi extraordinário. Eu tenho muito a agradecer a esse Deus maravilhoso. Foi um ano de realização. Foram várias realizações, várias conquistas. E estar aqui com você é uma delas, com vocês. Eu fico muito feliz. E voltar a casa, então... Olha só, que maravilha, né? Que coisa boa. A gente conta com vocês, então, até o fim desse programa especial, viu? Depois a gente conversa mais. Ok. Obrigada. Eu que agradeço. Olha, vamos falar um pouquinho que a gente vai ter. Vamos ter música o tempo todo e tem muita coisa boa, viu? Você aí é daquele de fazer promessa, gosta de fazer planejamentos, traçar metas para o novo ano? Eu gosto, gente. Pois é, daqui a pouquinho vamos receber uma coach, uma expert de vida e relacionamentos aqui para te ensinar como planejar o ano novo e colocar essas metas em prática também, é claro, viu? E no clima de novos projetos no artesanato, vamos aprender a fazer uma agenda customizada. Gente, lindíssima, olha que bacana. Além de ter um lugar para colocar as suas metas, ainda vai poder confeccionar algumas para começar o ano novo ganhando um dinheirinho. Vamos vender a agenda, gente, que legal, viu? E a gente vai ter muita música, como eu falei, com a Rafaela Bessa. A gente vai ter também atração artística e uma matéria especial da Ana Lide do Wilke, que daqui a pouquinho vem aqui também, mostrando, sabe o que, gente? Os bastidores da FIP, da Associação Filhos do Pai Eterno. Tenho certeza que você vai se emocionar, viu? Sabendo como tudo acontece aqui dentro. Você não pode perder. O Aqui em Casa começou, a gente tem mesmo muita coisa boa e, claro, gente, casa boa, casa bonita, casa que tem festa, tem comida boa também. Eu quero saber de Tati todos os detalhes aí do que a gente vai aprender hoje, Tati. Marina, nossa cozinha já está completamente recheada de delícias. Olha, aquele cheirinho de comida boa que vai receber esse ano melhor ainda. Hoje eu vou ensinar para vocês um pernil fácil de fazer, com uma técnica que vocês já viram aqui comigo outro dia, mas hoje ela é mais especial ainda e ele está aqui lindo e cheiroso olhando para a gente. E lá no finalzinho do programa, hoje o doce é meu, uma delícia de creme de Nutella que, olha, seu ano vai começar muito mais delicioso com essa receita. Gente, que delícia, tá tudo muito lindo mesmo, né? Com cara aí de fim de ano, com cara de festa mesmo, como tem que ser, viu? Olha, e como eu disse, né, Ana Lide e Wilker prepararam uma matéria especial lá pra mostrar tudo da FIP, os bastidores e tudo mais. E o Wilker tá chegando aqui, porque a nossa caixinha do bem, como sempre, tem que ir receber as mensagens, né? Exatamente. Tudo bom? Bom dia. Você tá bem? Tô, e você? Tô bem também, muito feliz com esse programa tão bonito. O programa começou animado, com muita música. Música, último demais, programa, né? De 2019. 2020 já tá batendo aí na porta e a gente aqui com muito fôlego, com muita alegria, né? Como sempre, levando esse espírito tão bacana pro devoto, filho Exatamente. E filha do Pai Eterno que acompanha a gente aqui todo dia, é, né? Essa alegria, né? A nossa intenção, alegria, fé, deixar as pessoas, né? Os telespectadores, devotos e devotas sempre pertinho do nosso Pai Eterno, né? Porque com aqui certeza. É assim, é como você fala, é a segunda extensão da casa do Pai, né? Exatamente, é uma extensão da casa do Pai, então é a casa de quem é devoto do Pai Eterno. A gente tá aqui para isso, para levar essa mensagem, essa positividade, essa alegria e ensinar. Aqui a gente informa, ensina, foi assim em 2019, vai continuar sendo assim em 2020, sempre ensinando, informando, alegrando as casas e os corações de todo mundo que nos acompanha. É, né? Verdade, o que a gente aprende tanto todos os dias, né? Isso é tão bom, a gente aprende juntos, né? Com todos que acompanham a gente. Você que vem aqui, fala sempre dos santos do dia, né? A gente com essas inspirações maravilhosas pra gente. E eu sei que uma parte que você gosta também é das comidas. Você viu o que a Tati vai fazer hoje? Vamos mostrar os detalhes? Vamos mostrar. O pessoal pediu pra gente mostrar os detalhes, vamos mostrar, gente, porque as duas receitas hoje estão maravilhosas. Mostra lá, gente, olha esse pernil. Como tá bonito, colorido. Gente do céu, que delícia, viu? Eu já tô aqui na expectativa pra saber como faz e também pra experimentar, é claro, né, Will? Com certeza, né, gente? A mesa hoje tá muito bonita, tá. Vai ser bem servida. Hoje o pessoal que participar aqui tá bem servido, né? Exatamente. E temos também, claro, aquela receita doce maravilhosa de sempre também, né, gente? Não pode faltar receita doce, que temos aí essa sobremesa que Tati vai ensinar. Muito gostosa. Essa aí é a nossa ceia completa, né, gente? Temos a mesa aí recheada de doce. Agora sim, essa sobremesa aí que Tati vai ensinar hoje, gente, olha como tá bonita.
tá com cara de Natal mesmo, com Natal, Réveillon, nesse clima de festa, né, gente? A gente vive esse clima no final do ano, essas festas, a gente teve um Natal muito especial aqui em casa, aqui na TV Pai Eterno, e agora, nesse último dia do ano também, não é diferente, tem que ser assim, né? Tem que ser assim, todo mundo junto, fazendo aquela bagunça boa, sempre com muita alegria aqui com a gente, é isso que a gente quer, é isso que a gente faz aqui, a gente vai começar 2020 com certeza desse jeito, né? E vocês gravaram uma matéria especial, vão mostrar cada cantinho dos bastidores aqui. Exatamente. Junto com a Ana, é isso, cadê ela? Exato, a Ana já tá lá embaixo, a gente vai levar todo mundo para mostrar como é o trabalho aqui na Associação dos Filhos do Pai Eterno. A gente fez um tour, a gente vai fazer um tour muito bacana aqui na Associação dos Filhos do Pai Eterno, mostrar o trabalho do pessoal, porque tem muita gente por trás de tudo isso que vocês veem aqui todo dia. Então a gente vai mostrar um pouquinho como é a rotina desse pessoal, vai ser muito bacana, com certeza. E é claro, nossa caixinha do bem pode ir junto com você, né? Com certeza, eu já vou até pegar ela aqui. Pode pegar. Então, com todo carinho, agora vocês que querem mandar mensagem, já aproveita, já começa logo a ligar no call center, pode, né, Wilke? Pode mandar. Como sempre, o call center está funcionando, o telefone você já sabe, é o 62-3506-9800. Você pode participar durante todo o programa, a gente sempre está aqui pronto para receber a sua mensagem, o seu pedido de oração, a sua intenção. Então, a gente quer isso, a sua participação aqui o tempo todo. Deixe o seu pedido de oração que a gente vai colocar aqui na nossa caixinha do bem, sempre com muito carinho, como foi em 2019 todo, né? É isso mesmo, exatamente. Tô doida para ver essa caixinha recheada de boas intenções, de pedidos e agradecimentos. Então é isso, gente. Daqui a pouco a gente se fala. Combinado, então. Combinado, então. Olha, gente, eu vou começar mais um pouquinho agora com a Rafaela e com o Chafim. Chafim, eu tava aqui, a gente tava ensinando táticas para decorar o seu nome, né? Ai, ai. Me conta um pouquinho da história de vocês, para quem não participou, né, no programa que vocês vieram já aqui em casa, que é a segunda vez que a Rafaela Bessa vem aqui. É, são de onde? Como é que começou a carreira? Rafaela, conta pra gente um pouquinho. De nascimento, eu sou brasiliense, eu mudei para Goiânia em 94, onde eu conheci, sou católica de berço, praticante, uhum, desde minha avó, minha mãe. E aqui em Goiânia eu conheci o movimento da renovação carismática, onde eu me identifiquei no louvor e a minha música, minha história com a música começou aí, onde eu sirvo em várias comunidades. E hoje eu canto muito no Encontro para as Mulheres, nas missas da paróquia Nossa Senhora da Assunção do Padre Marcos Rogério. Graças a Deus também nas paróquias onde eu sou chamada, sirvo na Pio X, onde eu resido. E durante essa jornada toda, meu marido também é do meio musical. Uhum. Paralelo, ele conheceu o Chafim, sim, da qual ele é técnico também dele, da Maria Eugênia, que é a produtora do meu CD, juntamente, bacana, com ele, que é meu diretor musical. E a, uhum, nossa história construiu e começou assim. Cercada de pessoas maravilhosas, né, cercada, Rafaela? De isso ajuda muito, né? Isso é com muito bom. Com certeza. Maravilha, que bom, viu? Parabéns pela carreira, pelo disco, né? Maravilhoso, eu as canções agradeço. Lindas, sua voz que ilumina a gente, viu? Sabia, ah, voz que ilumina. Minha, não é assim a sua. Oh, que bênção, eu fico coisa tão boa. Feliz. E eu quero te pedir mais uma música, depois que vocês acabarem essa canção, Tati Mendes já vai começar a passar vontade na gente aqui. Ai, eu já, né? Que quando ela começa a cozinhar, o cheirinho vem, você sabe, né? Com certeza. Mais uma música então pra gente, daqui a pouquinho Tati começa com a nossa primeira receita, gente. Ok, vamos lá. Vamos cantar uma canção, Me Defendeu Jesus. Eu acredito que é algo que a gente foi necessitado ou necessitada durante o ano, muitos momentos, clamando essa defesa desse Deus maravilhoso. E é isso que a gente vai oferecer nessa canção, já agradecendo a oportunidade desse ano que está chegando. Maravilha, vamos obrigada. Lá. Jogada ao chão, os dedos apontados para mim, estava pra morrer, não tinha onde ir, me acusavam, apontavam os meus pecados. Dizendo que não me condenou.
Jesus. Me defendeu Jesus. Jogada ao chão, os dedos apontavam para mim. Estava pra morrer e não tinha onde ir. Me acusavam, apontavam os meus pecados. Foi quando ouvi uma voz dizendo que não me condenou. E sabe o que ele fez? Me defendeu Jesus. Ha! Me defendeu Jesus. Nosso, o meu Jesus. Música, muito obrigada. E olha, a gente vai ter música já já, ainda mais, mas por enquanto a gente vai de receita. E gente, última receita do ano, melhor, penúltima receita do ano, porque tem receita doce ainda no final do programa. E hoje eu vou ensinar aquele pernil que você vai fazer hoje. E eu tenho certeza que vai, ó, arrasar, que vocês vão acertar muito na receita. É uma receita que eu aprendi em Portugal. Na realidade, aprendi ela com pernil de cordeiro, né? Que é um assado que nós fazemos com uma técnica super prática, parecida com o que a gente fez lá no Natal com o nosso peru. Porém, desse daqui, quando a gente tirar do forno, já tá tudo pronto, gente. É só a gente abrir o saco, já tá com guarnição, acompanhamento, tudo pronto. Então, você pode deixar essa sua ceia de hoje, esse jantar maravilhoso que a gente vai preparar para esperar um novo ano que tá chegando, muito mais prático e mais gostoso também. Então, o que que a gente vai precisar? Aqui a gente já tem uma pecinha de pernil, que pode ser tanto um pernil desossado, só mesmo a parte da carninha dele, mas se você quiser fazer o pernilzão inteiro, com osso, vai dar certo também. O que vai demorar aí é a questão do tempo de preparo e a questão do tempo de marinada, que já já vou explicar isso pra vocês. Então, meu pernil tá aqui, a gente vai começar a temperar ele, sempre com bastante sal e pimenta. Uma dica, gente, uma colher de sopa, em média, para cada quilo de carne, para que a gente não tenha erro no tempero, principalmente quando se trata em carne de porco. A gente acaba errando um pouquinho a mão, ou para mais ou para menos, né? Então, para a gente não ter esse medo de errar, um quilo, para cada quilo de carne, uma colher de sopa rasa, tá? Rasinha. E esse pernil vai acabar tendo mais temperinhos, que vocês vão ver o tanto que ele fica especial. Então aqui, ó, eu tô com ele já sendo temperadinho pra ir pra uma marinada. Tati, o que é uma marinada? Marinada nada mais é do que quando a gente põe uma carne pra ser temperada por muito tempo. Então eu vou colocar essa carne num bowl aqui dentro, transferir essa carne que eu já temperei um lado, vou virar outro porque eu vou continuar temperando ela aqui, ó. Transfere esse pernil para dentro de um bolzinho. Esse lado que ainda não recebeu tempero, eu vou temperar neste exato momento. Então a gente faz o seguinte, moe mais um pouquinho de pimenta, sempre pimentinha moída na hora, aqui para ficar bem saborosa. E mais um pouquinho de sal. Ele vai começar a pegar esses temperos desde já. O pernil, gente, pelo menos 24 horas nessa marinada que eu vou ensinar pra vocês.
que nós vamos acrescentar aqui? Vários temperinhos e, ao mesmo tempo, várias guarnições que a gente vai fazer uso nessa receita. Então, já vamos começar com cebola pirulito, que é essa cebolinha pequenininha aqui, ó. A gente só tira a casca dela e coloca aqui dentro. Vocês podem colocar ela inteira, tá, gente? Quanto vocês gostarem. Então, tipo assim, isso aqui vai ficar pronto para vocês comerem na ceia. Gosta de muita cebola? Põe muita cebolinha pequena aí que ela já vai direto pro seu prato. Cebola roxa picada. Tati, não tem cebola roxa? Tudo certo, vou fazer com a branquinha, que a gente vai conseguir o mesmo sabor. Cenouras picadinhas. Tá vendo que eu tô colocando tudo picado primeiro? Pimentão picado, pode ser o da cor que você tiver. A gente coloca aqui. E agora a gente vai começar com os mesmos ingredientes, porém inteiros. Então, eu vou colocar aqui dentro pimentão inteiro. Na inteira sim, gente, com fatias maiores, né? A cenourinha também vai entrar maiorzinha. Pode até entrar maior do que esse daqui. Cortar ela em bastãozinhos maiores, vão ficar uma delícia. Tomate, que ele vai dar o suco do nosso tempero. Aqui. Vou acrescentar um tempero extremamente português que a gente acha com facilidade, a gente só não sabe para que ele serve. Com certeza alguém já ouviu falar, ou então já viu aí no mercado, no armazém, nos mercados municipais, o zimbro. O zimbro é a sementinha do cedro. Então a gente tem esse, parece uma pimentinha, vou pôr aqui na minha mão para vocês verem. Tá vendo? Parece uma pimentinha e ele é uma semente de cedro. Pessoal do sul, que tem bastante arborização de rua ou cedro, quando a gente aperta, vem aquele cheiro de mato, de cedro, é uma delícia. E aqui a gente vai acrescentar. Tati, não tem o zimbro. Nunca vi isso, não sei onde achar. Não tem problema, fique só na pimentinha, tá? E no sal, que vai dar tudo certo, vai deixar bem temperado. Vamos finalizar aqui com salsa. Bastante salsinha que vai dar sabor. Mais algumas ervas que eu acho interessante a gente colocar. Alecrim e louro. E por último, quase último, gente, tem dois ainda que vão aqui dentro. A gente vai acrescentar algo que vai ajudar no tempero, com certeza. Não só nos aromas, mas naquele salzinho. Se você ficou na dúvida se tá bom, não tá, vai dar certo, porque a gente vai colocar bastante bacon picadinho. Pode ser, aqui eu tô trabalhando com em fatia picado, mas você pode trabalhar com ele em cubinho, se você comprou o bacon inteiro, não tem problema. Colocamos aqui. E nessa marinada, a gente vai finalizar ele com vinho. Bastante vinho para a gente conseguir amaciar a carne. A acidez do vinho nos ajuda, tá? Para a gente compor esses temperos. Ele vai ser o nosso grande ligador aqui. Ele vai passar no bacon, que vai descer o saborzinho para a carne, que o sal que eu coloquei ali, ele vai começar a se misturar. Então, o líquido faz a função de pegar um pouquinho do sabor de cada um, deixar esse vinho mais saboroso e penetrar dentro da carne. Vou colocar aqui. O vinho, ele vai enchendo aqui embaixo e vou colocar azeite, que também faz parte do nosso mise en place aqui de hoje. A gente pode já colocar bem no cantinho aqui, ó, porque eu quero que desça. Então ele já tá aqui, a gente filma a nossa receita, pega um filme plástico, ó, coloca aqui e ele vai passar exatamente 24 horas na geladeira marinando. Se você tiver 48 horas, melhor ainda, tá? A gente deixa ele aqui. Vou deixar ele bem aqui no cantinho. Vou retirar um pouquinho do meu mise en place, porque senão a gente não tem espaço para eu ensinar vocês fazerem tudo como devem fazer em casa. Só colocar aqui na nossa pia e vou mostrar como que ele sai da geladeira depois de ficar exatamente 24 horas marinando. Vou colocar aqui. E olha, eu tenho um prontinho aqui na geladeira, como um passe de mágica, como que ele fica depois de 24 horas. Após 24 horas, a gente já tem esse caldo um pouquinho mais turvo, né? Ele já pegou todos os sabores que precisava e agora a gente vai trabalhar com, de fato, o assado. Vou precisar de uma assadeira maior
e um saco, igual eu ensinei para vocês pro nosso peru de Natal. A gente tem esse saco que a gente compra dessa maneira aqui, ó. Eu tenho o rolinho dele. Você vai comprar o filme para churrasco ou plástico para churrasco no mercado. Fica do lado do filme plástico, do papel alumínio, você acha ele com muita facilidade. Olha, você desenrola ele assim, ele pode ir ao forno, à churrasqueira. E nós vamos fazer um saquinho com a ajuda de um grampeador. Então aqui, ó, eu peguei esse saco, aquele rolo, desenrolei e grampeei na lateral, ó. Tá vendo? Aqui tá tudo grampeadinho, ó. Bem grampeadinho de um lado, do outro lado também, e eu vou começar a rechear. Eu criei o meu saco. Dependendo do tamanho do pernil que você vai fazer, você consegue até utilizar aquele saco para frango que a gente já compra no mercado. Ah, não consigo, Tati, o pernil que eu quero fazer é aquele inteiro com osso. Aí você vai ter que criar o seu saco mesmo para a gente conseguir fazer. Vou acrescentar aqui dentro do saco tudo que a gente deixou naquela marinada, gente, tudo, nada a gente vai desperdiçar. Ó, coloca aqui o pernil, junto com ele toda a nossa marinada. Essa marinada vai toda aqui pra dentro, não desperdiçamos uma gota. E a nossa grande guarnição, que eu falei que não vai sair tudo pronto, então vamos colocar uma batatinha. Essa batata inteira aqui dentro vai fazer com que ela já asse com esse sabor todo que tem aqui dentro nesse saco. E ao mesmo tempo já saia tudo pronto. Você só vai precisar, quando a sua ceia chegar a hora de servir, lá na meia-noite, que a gente vai ceiar com a nossa família hoje, a gente já corta o saquinho e já tá com tudo pronto. Vou grampear. Deixa eu ver se meu grampeador tá aqui. Tá. Vou grampear ele aqui. Bem vedadinho, que é de extrema importância que os sabores fiquem muito aqui dentro, tá? Esses aromas não vão sair daqui porque a gente tá vedando todos eles aqui. Ó, bem vedadinho. Aqui. E ele vai pro forno desse jeitinho. E sabe quem que eu vou chamar agora, gente? Vou chamar a Marina, porque a Marina vai vir e vai bater todos os ingredientes que foram dentro desse saco pro forno. E eu já vou mostrar como que fica essa penúltima receita do ano, que é deliciosa. Cheguei! Você viu que prático? Demais, gente. Como fica lindo, né, Tati? Colorido. Colorido. Apetitoso. Pronto pra mesmo. Gente comer. Que eu acho melhor. A gente abre o saco e tá tudo certo. Uh-huh. E, Tati, e a gente, como a gente sempre fala de saúde aqui em casa, né? Nesses Sim. quatro meses. E não é diferente nesse fim de ano. Esse prato saudável, a gente vê essas verduras também, aproveitar esse gostinho, né, de fim de ano, pra incrementar também com verduras, né? Se a gente vê, a gente só assa, né, Marina? É. A gente coloca alguns temperos, mas realmente o que dá mais sabor nisso daqui, que é uma característica das cozinhas portuguesas, como eu falei que eu aprendi isso em Portugal pra vocês, uhum. é um alimento temperando o outro. É um ajudando o outro a ficar mais gostoso. Eu acho que é isso que a gente precisa fazer na nossa vida também. Dessa misturada, né? Exatamente. Coisa boa. Então, anota aí, gente, os ingredientes, quantidade, tudo certinho pra você acertar aí nesse fim de ano, viu? Coloca aí na tela, então, pro pessoal anotar. 1 quilo de pernil de cordeiro. 300 gramas de cebola pirulito inteiras. 100 gramas de cebola picadinha. 5 batatas médias com casca. 200 gramas de bacon fatiado em tiras, 1 pimentão vermelho em rodelas, 1 pimentão vermelho picadinho, 1 pimentão verde em rodelas, 2 cenouras em rodelas, 1 cenoura picadinha, 3 tomates em rodelas, 200 ml de azeite, 300 ml de vinho branco seco, 3 ramos de alecrim, 2 folhas de louro, 2 zimbros, meio maço de salsa finamente picada, sal e pimenta do reino preta, 2 sacos grandes para temperar e 1 saco para assar de celofane grande. Estão aí também os ingredientes. Lembrando, né, Tati, que assim como todas as receitas que você faz aqui em casa, lá no portal paieterno.com, depois a gente tem essa receita lá
com os ingredientes, tudo certinho, quantidades, modo de preparo para você fazer e acertar na sua casa. Vai ficar uma delícia, eu tenho certeza como tá o nosso aqui, viu? Porque tá bonito demais, tá cheiroso demais e a gente vai levar lá pra nossa ceia para complementar, né? Vamos! Antes de eu tirar ele do forno, para que vocês vejam, né, como que ele sai direitinho aqui do saco, pra ver, a gente vai agradecer, fazer aquele momento de reflexão, né, nosso último momentinho de reflexão na comida salgada, já tem o doce na nossa geladeira. Então, vamos refletir aqui, realmente agradecer não só esse prato, essa ceia maravilhosa que a gente tem aqui hoje. Assim como este ano, nunca nos falte comida à mesa. Que o alimento espiritual seja ainda maior que o físico, porque a maior fome saciada é a do Espírito Santo. Exatamente, com toda certeza é, né? Porque quando a gente está com o nosso coração cheio de fé, a gente se sente forte, a gente se sente alimentado. Isso é muito importante. E é isso que a gente precisa, né? Tá sempre com a fé alimentada, os nossos pensamentos em coisas boas em dia, né? Se a gente está assim, com certeza, esse ano foi bom e 2020 vai ser melhor ainda. Ser melhor ainda. Vamos com fé, vamos ter fé, gente. Agora eu quero ver como é que tá esse pernil. Ó, deixa vamos eu tirar ali no forno, deixa eu ver minha luva. Expectativa. Pra gente conseguir tirar. Porque tem o toque final também, né, Tati? Vai ensinar aí como é que a gente faz pra tirar ele do saco certinho e depois a gente decorar. Olha aí, Tati, pega. Não queima a mãozinha não, Tati. Não, vou tirar aqui não com calma. Não queima a mãozinha não, tira com cuidado. Você sabe que hoje eu já me queimei lá na cozinha experimental? É. Queimei. Acontece, aquele, né, gente? Na mão de leve. Tati costuma falar que a mãozinha dela é calejada, mas não vejo Marina, nada disso. Marina, vou pedir pra você tirar esse daqui. Melhor, esse pega aqui? Esses papéis toalhinha que estão aqui debaixo. Não, deixa eu pegar aqui, ó, aqui tem um pra colocar. Proteger? Não, tem não. Pega esse papel toalha aqui que a gente já põe aqui pra ficar fácil pro povo olhar. Pode colocar assim, Marina? Isso. Só pra gente não criar riscos. Saiu a nossa receita. Olha, gente, ó a fumacinha. Vocês têm noção desse cheiro, viu? Tá muito bom. Olha aqui. Cuidado com o vapor, né, Tati? Uma das coisas mais sérias que a gente tem que cuidar é o vapor, porque ele realmente tá saindo daqui. E a gente vê que o saco até deu uma furadinha aí, né? Por conta da resistência do forno. Uhum. Então, o forno de vocês tem aquela resistência em cima, se for elétrico, tenta manter a maior distância possível pra não acontecer isso daqui, ó. Tá. E aqui a gente só corta com cuidado. Eu gosto de pegar a pinça que me ajuda a tirar tudo daqui. Olha isso. A gente só tira esse saco e serve na mesa com tudo que tá aqui dentro. Olha que delícia, gente. Tá vendo, gente? Imagina não suja o forno. Tá. Você vai estar linda para hoje à noite, porque você colocou tudo no saco e tá tudo certo. E olha aqui, a gente já tem os sabores, as guarnições, tudo pronto. Nossa, ou seja, gente, agora... Gente, olha como a batata tá douradinha. Já tô aqui salivando. E vou pedir o quê, gente? Esse aqui eu vou preparar um prato bonito pra ir pra ceia, mas a gente já tem isso daqui. Emerson, nosso garçom, que está aqui com a gente hoje. Hoje, né? Pode pegar esse daqui, eu vou pegar pra você. E vai pra nossa ceia. Aqui, deixa eu pegar pra você. Vamos lá complementar ali a nossa mesa. Opa. Aqui. E aí, gente, é o seguinte, aqui vocês já sabem, assim como foi no Natal, os nossos convidados todos depois vão se sentar à mesa pra gente fazer essa ceia maravilhosa, junto com companhias maravilhosas, pessoas, né? Companheiros da Associação hoje. Filhos do Pai Eterno. Rafaela também vai cantar e depois vai experimentar com a gente também, viu? Rafaela e Chefinho, hoje vocês é dois. Ceia todo mundo junto. Exatamente. É dia de união, é dia de comemorar, é dia de expectativa, né? Pra esse novo ano que tá chegando. Aí, né, Tati? Isso foi maravilhoso. Foi. Não foi? Ai, nos conhecemos. Exatamente. Não é? Começamos um novo projeto juntos e olha, eu só tenho a agradecer de fato. 2019 foi um grande ano pra mim e eu espero que 2020 seja mais ainda. Exatamente. Foi bom demais, gente. Olha, a gente vai fazer um intervalo rapidinho, mas daqui a pouco a gente volta porque tem coisa boa demais ainda pra acontecer aqui hoje, Tati. Tem. Ó, eu garanto com as minhas receitas e muito conteúdo, né? Exatamente. Olha, daqui a pouco a gente vai conversar sobre os planos aí que a gente vai fazer e como colocar em prática. E vem uma expert aqui pra dar todas as dicas pra gente. E é claro, vamos ter mais música também e já vamos começar agora. Vamos pro intervalo com música, Rafaela? E aí depois a gente volta com mais música, pode ser? Claro. Combinado então. Daqui a pouquinho a gente volta. E como a Tati disse na reflexão, coração agradecido é um coração adorador. É o que nós vamos cantar. Thank you.
Quando estou em Tua presença, sinto Teu amor, Senhor. Contemplando Tua face, quero ser adorador. Quando estou em Tua presença, sinto Teu amor, Senhor. Contemplando Tua face, quero ser adorador. Venho Te adorar, viver na Tua graça, sentir que o céu me acolhe como um filho que ouviu a voz do bem-amado que primeiro me amou. E antes que eu nascesse, pelo nome me chamou. O amor do Pai Eterno está presente em todo lugar. E a missão da AFIP é levar esta mensagem adiante. Todos os dias, trabalhamos para que esta devoção chegue até você. E tudo isso só é possível graças à nossa união, aos nossos associados. Reze conosco, ajude a fazer o bem. Faça parte desta família de amor. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Música boa, gente. Essa música é maravilhosa, né? Dá aquele clima, assim, né? O ano tá chegando, ano novo chegando, gente. Olha, e começo de ano é sempre aquela história, né? A gente planeja novos projetos, escrevemos metas a cumprir e se renova dentro de nós a esperança de tudo novo. Mas olha, às vezes com o passar do tempo é comum que o entusiasmo inicial vá se esfriando aí. Por isso, a gente recebe aqui hoje a Marla Rosa de Araújo, que é coach e vai conversar com a gente sobre como planejar. Marla, seja bem-vinda, bom dia. Obrigada, eu que agradeço a você, Marina, a todos os convidados aqui presentes, a equipe da produção, né, da edição. Muito prazer mesmo estar aqui com vocês, né? Para falar um pouquinho a respeito desse planejamento, né? E como ter um ano melhor e cada vez melhor, né? E mais capaz da gente realizar os nossos planos. Com certeza. Marla, eu acho que é comum, né? Eu acho que vai chegando essa época do ano, né? Desde o início de dezembro até hoje, o último dia do ano, as pessoas veem esse pensamento, né? Eu preciso planejar, ano que vem eu quero fazer isso, quero fazer aquilo. O que é a primeira coisa, o principal que a pessoa tem que ter em mente quando ela começa a fazer esses planos? Então, qual é a meta principal que você vai ter para 2020? Né? Às vezes a pessoa fica confundindo sobre metas de ano com blocos de tarefas. Isso daí já gera muita confusão. Por quê? Blocos de tarefas, a gente olha, quer sair correndo, né? Nossa, tem muita coisa para fazer, meu Deus. Não vou dar conta. Não vou dar conta. Aquela lista e vira muitas tarefas. E, na verdade, quando a gente fala metas de ano novo, né, precisa ser focado em simples, porém necessário para a sua vida ter equilíbrio e ter resultado. Então, separar pequenas metas importantes, 2, 3, 4 que sejam, né? Focar nelas e poder destrinchar para que possa realizar o que é necessário para a sua vida nesse ano novo
inicia 2020. Com certeza. Marla, agora a gente, nós como cristãos, né, a gente confia muito, né, na força de Deus, no nosso Pai Eterno, na fé. E qual que é a importância dessa fé também, nesse momento, de planejar? Porque a fé muitas vezes vem na hora de realizar, de ter a coisa acontecendo, né? E na hora de planejar, é preciso ter fé também? Marina, você abordou um ponto fundamental. Em Lucas 6, já fala, Jesus, para escolher os apóstolos, ele subiu a montanha, orou a noite toda a Deus. E logo no amanhecer, ele chamou todos os discípulos e escolheu os 12 apóstolos. Eu falo, sem Deus, nada. Né? Em Salmo 126 já fala, né? Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a constroem. Seríamos como pedreiros, ok? Então a gente é pedreiro, tem lá o tijolo, tem o cimento, tudo. Só que a gente está ali como pedreiro, mas não tem o engenheiro, não tem o projeto. Então a gente vai trabalhar, mas não vai edificar nada se não tiver o alicerce, que é Deus. Então, Jesus, que é Jesus, que é Deus aqui na Terra, precisou passar a noite toda orando a Deus para ter a clareza e o discernimento da vontade do Pai, para escolher os apóstolos, os filhos de Deus aqui na Terra, para disseminar a cristandade aqui. Imagina nós, né? Nós sem Deus. Então, seguindo o exemplo de Jesus, né? Para a gente projetar o ano novo, a gente precisa se retirar. Né? No mínimo 2 retiros, sempre se retirar para você ter discernimento da vontade de Deus na sua vida. Né? Se você não tiver esse discernimento, não tiver essa clareza, peça um diretor espiritual, peça alguém que possa ter uma espiritualidade mais fecunda para ajudar você a discernir sobre a sua vida. Porque o seu projeto, é claro, tem várias áreas. Tem a área da saúde, tem a área familiar, tem a área financeira, por que não? Profissional de carreira, tem a área também espiritual. Mas todas elas, para mim ter equilíbrio e plenitude, se não for alicerçada em Deus e eu não tiver intimidade com Deus, ao exemplo de Jesus, infelizmente a gente vai perecer. Então, reze, ore, faça vigília que seja, né? Se retire com Deus, busque o discernimento da vontade de Deus sobre esse projeto que você está entregando. Em João, né, já fala, né? Entregue, se tem os projetos, entregue, apresenta ao Pai e Cristo, a luz brilhará sobre esses projetos. Então, sem Deus, infelizmente, a pessoa vai perecer. E com Deus, a clareza que Jesus tinha é o amanhecer. É outro exemplo que eu acho fundamental, assim, nesse versículo, é que orando a noite toda, tendo intimidade com Deus, ele já tem o discernimento e ele não espera, não procrastina. No ano de 2021, 2022, 2025, eu vou fazer isso. Ao amanhecer, Jesus já chamou todos os discípulos e já com autoridade escolheu os 12 apóstolos. Maravilha. Então, se você tem um projeto, Deus iluminou, você tem essa clareza sobre as metas, se está ordenado ou se não está ordenado, com Deus, no amor, estou prejudicando alguma pessoa fazendo isso? Não estou? É justo fazer isso? Né? É justo eu trabalhar com isso, mas perecer a minha família? Eu preciso ter essa ordenação da vontade do Pai. Né? Porque senão acaba que a gente atropela. Eu conquisto uma carreira, mas infelizmente eu vou ter sérias dificuldades com meu marido. Eu vou ter sérias dificuldades com a minha esposa, vou ter sérias dificuldades na criação dos meus filhos. Então, tudo, se não tiver a luz da vida, a luz de Deus, infelizmente a gente vai estar na escuridão. Maravilha. Vai trabalhar como pedreiro, mas sem argamassa, sem projeto, não vai edificar nada. Com certeza. Marla, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente da sua história. Eu vejo que você fala, né, muito bem da questão, né, do poder de Deus, do nosso Pai Eterno. E como coach, né, como uma pessoa, sim, que orienta outras pessoas sobre diversos aspectos da vida, né? Sim. Relacionamentos, né, profissão.
Me conta um pouquinho da sua carreira, como é que começou, como é que é para você a importância de ter esse Deus tão poderoso na sua vida para que você desempenhe da melhor forma a sua carreira. Sim, sim, sim. Deus coloca uma sementinha no nosso coração desde cedo, né? Minha mãe, muito católica, mas teve uma dificuldade com a depressão. E com essa dificuldade com a depressão é que a gente mergulhou um pouquinho mais na religiosidade. Foram pedir socorro lá. Minha mãe aprofundou e a gente começou a frequentar. E diante disso, desde novinha, tem um chamado muito grande, com 14, 15 anos. Quando já fiz crisma, o padre bateu lá na porta, lá, Marla, você não quer ser catequista? Eu falei, meu Deus, eu não tenho conhecimento. Conhecimento, né, para estar assumindo tamanha responsabilidade. Uhum. Então, desde pequenininha, eu já vejo que existe uma batida na porta. Bate na porta. E a gente tem que estar atento, bate, né, Marla? Bate na porta, com muita dificuldade. E aí eu cresci, né, fui, formei, casei, tem 27 anos que eu tô com meu marido, né, juntando namoro, né? Então, não é porque eu sou velha, não, mas já tem um tempinho que a gente tá junto. E diante disso, a gente vê grandes desafios na vida de relação. Mas quando eu me formei, na época não tinha coach, né? Uhum. E eu sou fisioterapeuta e trabalhei com o talento. Quando a gente é coach, a gente sabe um pouquinho mais a respeito dos nossos talentos. Na época eu não sabia, mas o talento da reconstrução e da contribuição. Amo ajudar o próximo, ajudar as pessoas. E aquele negócio do estado da fênix, né? Na hora que precise você realmente ver a ressuscitação. Então, assim, naquela parte da reabilitação, fui para terapia intensiva, fui para o CRER, né? Trabalhamos lá muito no processo de reabilitação dos pacientes. Conheceu histórias marcantes, com certeza, né? Muito, né? Na parte de terapia intensiva, depois eu fui para a parte de concurso público federal, na terapia intensiva das Forças Armadas, e estava tudo muito bem, eu era muito grata, né? Porque a gente sempre tem esse lado, né? O resultado, mas também fazer com muito prazer, que é reabilitar as pessoas. Sim. E na terapia intensiva realmente ver aquele sufoco da pessoa e a gente ajudar ela realmente ressuscitar, isso era muito prazeroso, né? Com a graça de Deus. Mas Deus foi colocando algumas outras coisas nesse caminho. Paralelamente, eu tinha uma vida espiritual ativa. Sim. Né? Eu e meu marido já fomos coordenadores de encontros de casais, de grupos de casais, pregamos, né? E nesse sentido de ajudar o próximo na espiritualidade, isso me encantava. Me encantava, né? Casais, mulheres, famílias. E na hora que eu comecei a ver o coaching como uma possibilidade, fiquei encantada com isso, porque leva também ao desenvolvimento humano. Meu povo perece por falta de conhecimento, Oséias 4:6. Né? Então, assim, existe a espiritualidade, mas Deus chamava, existe algo mais para você conhecer. Conhecer o humano que você é e que eu fiz. E a necessidade de você, com o autoconhecimento, ajudar outras mulheres a se conhecerem e, através do autoconhecimento, resgatar a sua identidade, a sua autoestima, o seu valor, para que possa, ordenada no amor, realmente construir uma família do céu aqui na Terra e disseminar isso ordenadamente nos seus, na sua geração. Sim. Então, quer dizer, meu povo perece dentro da igreja, muitas vezes, por falta também de conhecimento humano. E Jesus falou assim, puf, plantou essa sementinha. E nesse período, eu também comecei a ter um processo de AVC. Nossa! Então, quando a gente projeta, e aí existe a necessidade da gente ter flexibilidade dos nossos projetos, uhum, né? Então, existe um projeto, a gente coloca no papel, tem clareza da vontade de Deus, mas às vezes naquela travessia, passemos para outra margem, quando Jesus nos chama lá em Marcos 4, passemos para outra margem, a gente entra para dentro do barco, assim como os discípulos, mas no meio pode haver tempestades. Com certeza. E Jesus não disse que não haveria, muito pelo contrário, né? Então, diante dos seus projetos, saiba e esteja preparado para a flexibilidade e para o desapego. Sim. Existe um projeto, mas eu tenho que estar desapegada dele, porque Deus pode agir com provações. Sim. Com certeza. E diante disso, é onde que você, com clareza e com Deus, orando e se retirando com Ele, você vai virar uma gigante, fortalecida, inabalável, para você enfrentar todos os desafios e poder, com resiliência, testemunhar Deus.
nos seus projetos. Então, quando a gente... Ah, Marla, você fez um projeto e não deu certo, teve um AVC naquele período. Só que aquele AVC que eu tive foi para mim olhar um pouquinho mais para mim. Uhum. E com coach, eu tive a oportunidade de fazer coach comigo mesma. Olha só. Vamos aprender, ver se esse negócio funciona. Aprender cada dia mais. Né? E aí, uhum, buscando esse autoconhecimento com o coach que eu estava estudando, aprendendo ali, eu tive clareza dos meus talentos, da minha missão, da minha vocação. E ainda tinha um monte de crenças limitantes. Meu, uhum, Deus, como que eu vou atender as pessoas que eu amo fazer como eu faço na igreja e cobrar por isso? Eu tinha uma crença limitante fortíssima, né, de que as coisas que eu amo, eu não poderia trabalhar. Olha só. E isso é sutil. Você teve que aprender a lidar com isso. Quer dizer, trabalho, né, é só se você penar, tiver dificuldade. Olha só. Mas as coisas que você ama, você não pode ser remunerada por isso. Uhum. Então, na hora que eu reprogramei essas crenças, que é importante a gente também, diante de um projeto, ter um profissional coaching, se eu não tenho essa clareza ou, às vezes, a direção. Por quê? Porque a gente tem um monte de crenças limitantes em relação a coisas que Deus já coloca no seu coração. Né? Se Deus te chama a ser família, a casar, mas eu tenho uma crença limitante de que todo homem é vagabundo e trai. Para onde como que eu você vou, vai, né, ter uma vida de relação saudável com o seu marido? Já com essa se defesa. Você sempre está nessa defesa, uhum, fica esse relacionamento patológico, a dependência afetiva. É verdade. De ciúmes, de insegurança, e acaba destruindo, e aquilo ali vira um inferno, e os filhos estão assistindo tudo aquilo ali. Uhum. Então é necessário, com os projetos e as vontades de Deus no nosso coração, a gente também desenvolver o nosso lado humano. Certo. A inteligência emocional e a inteligência afetiva, que é o grande mal do cego, fazendo tecendo fio de ouro, estudando em retiro, né? Como a gente perece na afetividade, uhum, né? Diante da carência afetiva, a gente está aí buscando todas as coisas do mundo, cheio de vícios, seja eles quais forem. Com certeza. Né? Marla, eu queria, assim, é claro que você já ensinou muito contando um pouco dessa história, né? Ensinou a enfrentar a dificuldade, né? Com a sua trajetória, a gente vê isso. Uhum. E agora eu queria que você falasse para as pessoas que estão assistindo a gente, que buscam ser pessoas melhores ano que vem. Qual é o caminho? O que essa pessoa pode dar? Que passo essencial ela tem que dar para conseguir ser uma pessoa melhor? Porque a gente escuta muito isso, né? Ah, eu quero ser uma pessoa melhor. Mas como fazer isso? Como ser mais e melhor, né? Sim. Se, tem alguns passos fundamentais. A primeira eu já falei, intimidade com Deus. Intimidade com Deus. Sem amor, nada sou. 1 Coríntios 13. Você pode projetar, pode fazer tudo, mas se não tiver amor no que você faz, não vai existir, vai perecer, né? Então, primeiro passo, intimidade com Deus, viver no amor. Isso que eu estou fazendo, outra coisa, segundo passo, para ser uma pessoa melhor. Efésios 6 fala de valores fundamentais para você ser uma melhor pessoa, mais melhor, né? Primeira coisa, esteja a cintura cingida com a verdade. Para você ser uma pessoa melhor e mentirosa, ninguém te valida. Uhum. Se você começar a mentir para o marido, mentir para os filhos, mentir para si mesma, né? Uma autossabotagem, uhum, né? Não, eu vou, próximo ano eu vou emagrecer, né? Mas assim, que mentira que é essa? Você está comendo tudo, ainda mais final de ano, né? Tem de tudo, né? Hoje eu como de tudo, amanhã é o novo ano, amanhã eu começo. Você está se sabotando, né? Uhum. Se realmente quer emagrecer, começa a ter temperança, domínio próprio, uhum, disciplina, é outro ponto fundamental, né? Saber se respeitar. Se você se projetou, saiba renunciar esse prazer imediato. E aí é dom, né, a temperança, para que você possa ter um prazer futuro. A disciplina é fundamental. É difícil? É. Provérbios fala, né? O filho sábio ama a disciplina, né? Então é uma coisa que precisa ser trabalhada. Se não consegue sozinho, outro ponto fundamental, humildade. Procurar ajuda, né? Humildade. Sem humildade, reconhecer-se dependente. Deus nos fez pequenos como crianças, não pequenos de
lixo, né? Mas pequenos como criança para depender do amor de Deus e reconhecendo essa pequenez, estar sensível a aprender. Como Sim. eu estou aprendendo aqui hoje com todos vocês, né? Todos vendo o trabalho de cada um, né? O pessoal da câmera, o pessoal da produção, aí, né? O padre, aí, todo mundo sentado. Como a gente aprende, a gente conhece novas pessoas. Então, ter esse olhar humilde, voltado para o aprendizado, é um dos grandes segredos, até mesmo salvíficos para você. Com a graça, na humildade, receber a graça de Deus, reconhecendo que tudo é dom gratuito de Deus. Aí sim, na humildade, eis-me aqui, Senhor. Para me ter essa eis-me aqui, Senhor, outro ponto fundamental. Eu preciso ter uma ousadia ordenada com Deus, né? Falei assim, nossa, mas como ser humilde e ousada ao mesmo tempo, né? Mas a humildade, imagina, Nossa Senhora pequena, jovem, e ser ousada ao ponto de falar, eis-me aqui, Senhor. Se está ordenado na vontade de Deus, por que não? Imagina os discípulos, pescadores, pequenos, e aí vem um projeto de ser, além de discípulos, apóstolos. Meu Deus, eu posso? Não, deixa eu ficar nessa pequenez. Tem que ter coragem. Pelo amor de Deus, se Deus já colocou no seu coração, vem o chamado de Deus. Aí você, não, você é humilde. Que humilde que nada, você está só... né? Ser firme e corajoso, né? Em Josué, é uma ordem, ser firme e corajoso. Aceita o que Deus coloca, ser firme na fé, tenha fé, tenha fé. Sem fé é a crença fortalecedora mais forte que a gente pode ter. Maravilha. É inabalável. Mala, eu queria agradecer demais. Infelizmente, nós não temos muito Isso, tempo que ficaríamos é horas né, minha aqui, amiga? Né? Mas eu quero te agradecer demais por Sim, ter vindo nesse dia especial. Para o pessoal imenso. Começar esse 2020 aí com tudo, né? Com as suas Sim. palavras maravilhosas. E Sim. muito obrigada mesmo. E seja sempre bem-vinda aqui em casa. Obrigada. Contamos com você em 2020. Obrigada. Só para terminar... E eu agradecendo todos, enchei-vos do Espírito Santo. Enchei-vos do Espírito Santo. Somos como um barro. Só somos completos se tivermos o Espírito Santo e através do Espírito Santo podemos enxergar longe como águia a vontade de Deus Pai. Então, o grande segredo, encha-se do Espírito Santo, da vontade de Deus e com certeza tudo será pleno na sua vida. Com dificuldades, algumas tempestades, mas com Deus no seu barco, você chega a outra margem. Maravilhas virão, com certeza. E te convido também para ir para a nossa mesa, daqui a pouquinho Oxe, a gente encontra por lá. Beleza, obrigado. Tá bom, intervalo rapidinho aqui em casa, daqui a pouco a gente volta com muito mais para vocês nesse último dia de 2019. Até daqui a pouquinho. O amor do Pai Eterno está presente em todo lugar. E a missão da AFIP é levar esta mensagem adiante. Todos os dias, trabalhamos para que esta devoção chegue até você. E tudo isso só é possível graças à nossa união, aos nossos associados. Reze conosco, ajude a fazer o bem. Faça parte desta família de amor. Deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll feel there's no answer. Sente, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens. Se fazendo irmãos, estendendo a mão. Como tá linda essa festa, gente. Essa mesa tá ficando recheada de gente especial, hein? Que coisa boa, viu? Olha, mas festa que é festa tem que ter dança também, né, gente? Quem aí não gosta de dançar, hein? Vai me dizer que começa a musiquinha, a gente já começa assim, né? A se chacoalhar. Olha, e é com muita honra, muita alegria que a gente recebe aqui dois dançarinos especiais, viu? Fernando Gomes e Carita Segato, sejam muito bem-vindos. Obrigado. Esse dia especial. Fernando, conta pra gente como é que é a música e a dança, é claro, faz parte da vida de vocês. Olha, a dança e a música faz parte da minha vida num todo, né? Sou, graças a Deus, mais feliz por dançar. Eu junto com minha parceira, Carita Segato. Sim.
E a dança faz parte do nosso cotidiano, do nosso dia a dia, né? Eu trabalho com dança, vivo da dança, respiro dança. Ah, então é profissionalmente e também nas horas de lazer, o tempo todo. Profissionalmente, o tempo todo. É. Cada, fala pra gente o que vocês vão apresentar aqui pra gente hoje pra entrar nesse clima aí de ano novo. Qual música? Nós vamos dançar um bolero, né? Pra entrar nesse clima de ano novo aí. Que e bonito. Espero que vocês gostem. Claro que a gente vai amar e a gente agradece, viu, vocês estarem aqui hoje pra agraciar a gente mais ainda essa festa bonita que a gente está fazendo aqui em casa, viu? Ok, obrigado. Então deixa eu segurar o microfone e fiquem à vontade aqui em casa. Vou ficar ali de olho para tentar aprender uns passinhos, hein? Ok. Conocí y me enamoré con Bésame Mucho. En tu mirar había dos gardenias de amor y de pasión. Y me entregué al oírte decir: mira que eres linda. El infinito se quede sin estrellas si no eres para mí. Desde aquel día tuyo es mi vida y desde entonces conmigo estás, pues la distancia no es el olvido cuando te pido una vez más un bolero. Yo te abracé, tú te acercaste más, bailando la bemba, frenesí en tu boca de sabor a mí. Al regalarte el alma yo te di, corazón y vida. Por eso es que siempre estaré allí donde tú estés. Desde aquel día tuya es mi vida y desde entonces conmigo estás, pues la distancia no es el olvido cuando te pido una vez más un bolero, un bolero, un bolero, una rumba, cha cha cha, un bolero, un bolero, un bolero, una rumba, un cha cha cha, qué suave senhora, gente, ó. Que lindo, que lindo, que lindo.
ouvindo, olha, e agora eu vou pregar uma peça aqui no pessoal, viu, Fernando? Porque a Tati Mendes, que é a nossa chefe maravilhosa, ela foi bailarina. É bailarina, porque ninguém deixa de ser bailarina, gente. A gente vê na pose dela, a elegância dela. Eu quero chamar, vem cá, Tati. Gente, queria olha. Ver se Fernando pode dançar um pouquinho com o Tati pra gente ver. Pra gente, dar uma eu fui relembrada. Bailarina, né? Sabe? Era outra conversa, mas tudo bem. Ah, Tati, mas olha, eu tenho certeza. Ela até o caminhar dela é de bailarina, gente. Não é à toa, não. Vamos. Então a gente queria. Pode ser, Tati? Pode, pode ser. Gente, só uma palhinha. Né? Então eu e Tati vamos ficar aqui 2019. Só admirando, né, Tati? Então tá, a gente vai ficar aqui no cantinho. Olha só, gente, que linda! Ó, é pro Caia. Eu falei que só dançaria se fosse na época de os cabelos pro lado. Em tu mirar havia duas gardenias. Opa. De amor e de paixão. E me entregué al oírte decir: mira, eres linda. Ai, ai. Passou demais, Tati, lindíssima. Olha, agora eu tô só esperando aqui, porque a gente tem gente, ó, me falando segredos aqui. Tô ligada aqui, ó. Quero saber o que que vai acontecer. Ah, meu Deus, gente, do céu. Tô vindo aqui, gente. Tô sabendo que tem uma música especial agora. Agora ficaremos eu, Fernanda e Carta observando e admirando Tati Mendes dançar. Pode gente. Ser, Tati? Ela adora pode, um desafio, né? Eu sei que ela adora um desafio, então vamos lá. Eu cozinhar que é o meu barato, né? Assim, agora. Então vamos. Gente. Ah, vai chorar, né? Vai chorar, dançar chorando, gente. É difícil, é. Meu coraçãozinho é aberto. Acho que eu vou, não sei. Mas... respira. Tem que tirar o sapato, gente. Os pezinhos gordinhos da cozinheira que sobrou. Carta, Fernando, muito obrigada, viu, por vocês terem vindo, deixaram nosso dia ainda mais especial. Obrigada mesmo, viu? Tudo de bom. Um ótimo 2020 para vocês. E agora, para continuar nesse clima de emoção aqui, olha, eu limpando as lágrimas, gente. E eu sou a pessoa que não fica nervosa nas coisas, eu tô com o coraçãozinho assim. A gente vai conhecer agora uma história de devoção, uma história de fé e de amor no nosso Divino Pai Eterno. Mais uma, né? Durante esse ano a gente conheceu tantas, né? E para fechar com chave de ouro. Mais uma para vocês, tá? Guiada pelo Espírito Santo, Maria Teodora Lemos Silveira, mais conhecida como Tia Lolita, dedica sua vida à evangelização. Desde muito cedo, com muito empenho, ela busca trazer Jesus vivo no meio da juventude. Olha, eu tenho contado que quando a Renovação Carismática Católica na Diocese de Franca completou 10 anos, eu sempre trabalhei com música, porque meus filhos são músicos, eu tenho 5. E nós estávamos numa reunião com dois jovens e tive uma ideia, uma visualização de muitos jovens curtindo música. Não uma música tipo Rock in Rio, mas música com sentido de vida, de amor, de paz, de união. E aí nasceu o Raleão. E a senhora imaginou que ia criar essa dimensão toda? De jeito nenhum, nós fizemos para ser um ano só. Mas graças a Deus deu tão certo que estamos fazendo o 32º. Inspirada pelo Pai Eterno, ela começou seu projeto com o apoio da família. É a tia Lolita, né, para todo mundo, né? E assim, eu sou o maior admirador dela, que é uma sonhadora, né, e muito
muito crente, muito Jesus na vida dela durante todo o tempo que eu conheci, que eu aprendi com ela, né? Ela sempre atraiu muitos jovens, né? Sempre apoiou e coordenava grupo. Até os amigos abraçaram o projeto por entender o quanto esse trabalho seria importante. O Halel é isso, né? O Halel hoje ele preocupa, sim, com todas as idades, mas em especial o jovem, que é aquele realmente que precisa mais, é aquele que realmente mais necessita de Deus e que é o futuro, né, da nossa sociedade. Para eles, a simplicidade com que Tia Lolita leva tudo é o segredo para tanto sucesso e tantas pessoas convertidas. Falar da Tia Lolita é tão difícil porque, nossa, é uma pessoa tão maravilhosa. Nós aqui do Halel temos assim um amor tão grande por ela, porque ela assim, trata a gente com muito carinho, muito amor, como se fôssemos filhos mesmos dela, né? Tanto é que ela tem, né, essa questão da Tia Lolita. E ela é realmente tia de todos e, assim, em alguns casos é nossa mãe, né? Eu, por exemplo, e a minha esposa Fernanda, e estamos no Halel aí já há 18 anos, e a gente tem ela como uma mãe mesmo e até vó dos nossos filhos, né? E são várias as lembranças dos anos de convivência com essa grande cristã. Eu me lembro de quando nós éramos da Renovação Carismática, aí veio para o Brasil a Evangelização 2000, e eu já estava com ela, né? Ela já tinha me elegido como sua filha do coração. E aí nós tivemos a abertura do projeto Evangelização 2000, Franca ficou com o Centro Juvenil, foi aí que foi nascendo toda essa obra, e nós fomos a Brasília. E lá em Brasília, então, há mais de quase 30 anos, nós tivemos uma experiência. Pela primeira vez, ela me colocou num palco para eu falar para mais de 40 mil pessoas. E eu falava, tia, eu era jovem, muito insegura. E ela falou, filha, vai que o Espírito Santo está com você. E foi uma experiência de pregação maior, então, né? Hoje, graças a Deus, a gente faz pregação para 100 mil pessoas, não tem problema. Mas naquele momento, eu vi o tanto que a tia Lolita confiava em mim, e eu sinto que essa confiança até hoje. Acolher a vontade de Deus com alegria é dar um grande passo na fé, e foi isso que tia Lolita fez, criou o Halel, e hoje com seu projeto evangeliza milhares de pessoas, não só no Brasil, mas também fora daqui. A gente vê um monte de padre de vários países aqui, eles falam, nossa, eu não estou acreditando que isso acontece, que isso existe, né? E querem levar o Brasil para fora, o Halel para fora do Brasil, né? E isso acontece demais, né? Uma senhora simples que, por trás de toda a fragilidade, possui uma força de se admirar. Força essa que vem de cima, de Jesus Cristo. Ver todo mundo assim cantando junto é maravilhoso. É amor, felicidade transbordando em mim. Tem tanto tempo nossa união. Chegou o dia que o meu coração tá daquele jeito. Dá pra ver, vai ver. Oh, coisa boa, animação, hein, gente? É o último dia e daqui a pouquinho 2020 tá aí, olha. Aqui no programa a gente já aprendeu hoje mesmo a planejar e cumprir também as metas de novo ano, né? Agora a gente vai aprender a fazer algo que vai ajudar a gente também, viu? Uma agenda customizada para escrever aí essas metas e também a gente pode fazer para vender, né? Ganhar um dinheirinho aí nesse começo de ano, coisa boa demais. E quem vai ensinar pra gente, sabe quem que é, gente? Luciana Cielks, que tá aqui. Seja bem-vinda, Luciana. Obrigada. Tudo bem? Oi, pessoal, tudo bem? Animada pra esse novo ano que tá chegando? Animada. Coisa boa. Se Deus quiser, vai ser ótimo. Bom demais. E vamos fazer a agenda, então. Vamos. Luciana, essa agenda a gente vai customizar. É uma agenda que a gente compra normalmente em papelaria. Isso. Até supermercado, acho, né? Vários lugares. Ela tem que ser reta, não pode ter aquela espuminha. Que tem umas agendas que tem uma espuma. E o material aqui também não importa. Não, não importa. Pode ser. Pode ser porque a gente vai tirar para decorar. Ah, a gente vai tirar esse papel aqui, essa capa, né? Isso. Tá, então como é que a gente... Qual que é o primeiro passo? Primeiro a gente vai precisar da agenda 2020 mesmo. Qualquer modelo sem a espuma. Duas folhas de papel de scrapbooking. Ah,
eu usei para fazer já específico. É, para fazer a agenda eu usei esses dois. Certo. Que essas é essa estampa, esse e esse aqui para decorar. Entendi. Então nós vamos precisar de dois papéis de scrap. Aí para né? É, para começar, a gente vai tirar a capa, um pedaço dela. Ó, só esse tipo plástico. A pelezinha de cima, né? Isso, a gente passa a régua de aço com o estilete bem de leve para tirar esse pedaço aqui. Entendi. Depois de tirado, que a gente vai decorar, porque se a gente decorar aqui em cima, não vai colar do jeito que a gente então, quer. Então aqui você tira porque esse material aqui, ele é mais... É, né, ele adere melhor. E você usa cola branca mesmo? Cola branca, a gente só usa a cola S de Free se for pra colocar foto. Entendi. Mas a gente usa cola branca normal. Então é isso, gente. Aqui com estilete, Luciana tirou essa parte, é como se fosse uma primeira película. Uma película, pra tirar aqui e pra ficar fácil colar. Porque isso, é bem de aqui. Leve. Isso. Bacana. Então a gente trouxe um adiantadinho pra gente, vamos mostrar como é que é. Aqui, depois que a gente tirou, vai ficar assim, dos dois lados eu tirei. Certo. Aqui eu já colei. Aí é só colar, eu cortei aquele papel no tamanho, tamanho é, 19,5 por 17, vai depender do tamanho da sua agenda, né, pessoal? Uhum. Qual que é? Então aqui, pra colar na agenda, você vai usar dupla face em volta. Certo. E cola branca aqui no meio, pra reforçar bem. Então, nas bordas é a dupla face. Isso, nas bordas é a dupla face. Entendi. Porque aí, como fica um pouco ainda da película, vai colar melhor. Tá certo. Então, gente, aqui, ó, onde ela tirou, deixa eu mostrar aqui, tirou a dupla face quase que toda, né? Mas ficou essas bordinhas aqui, a dupla face, não, desculpa, a película. Então, essas bordas aqui, onde ficou, é onde vai ser colada com a dupla face. E aqui é a cola branca mesmo, que vai ter uma aderência boa. Isso, aí é só tirar a dupla face, ela tem uma, também a película, que ela cola dos dois lados, você tira, passa a cola branca. No restante. No restante, pouca cola branca, pra ela não passar pra dupla face. Certo. Aqui você nem precisa espalhar, lá mesmo você dá uma esticada. Lá mesmo você dá uma esticada, porque você vai colar ela aqui. Posiciona bem, vai ficar certinho. Isso, posiciona. Maravilha. Aí, a sua agenda, a primeira parte, tá pronta. Aí agora é a sua imaginação. Imaginação. É o que você quer pra 2020, você gosta mais. O que, é que você gosta mais. Legal. Aí a gente vai decorar. Os temas, né? Você vai escolher de acordo com o que você... Com o seu gosto. Ou então pra pessoa que você vai presentear. Isso, a cor. Isso, né? Eu geralmente pergunto pra cliente. A cor ou o tema que ela quer. Entendi. Aí vamos colocar essa bordinha aqui, eu fiz com esse furador. Então, você faz a bordinha com o furador. Você já compra também ele com pronto, cola. Né? Isso. Venho aqui. Faz uma borda. E aí, cola branca. Cola pra branca. Você ir decorando, isso, né? Tudo cola branca. Aqui. E aí, vamos fazer uma montagem. Isso. Aqui. Agora é colagem e montagem. Essa é a parte boa do scrap. É a parte de decorar. Que delícia. Gente, artesanato é muito bom, né, Nossa, Luciana? Isso é minha terapia. Todo mundo fala isso. Gente, não é à toa. É verdade, gente. Você que nunca fez artesanato aí, começa a fazer um pra você ver. Vai tirar a prova, que todo mundo fala que é verdade. Ai, viu? Foi ótimo. Pra mim é uma beleza. Quanto tempo você trabalha com artesanato, Luciana? Eu conheci o scrapbook em 2009. É, que bacana. É, 10 anos. Nossa, olha que maravilha. Isso. Aí, essa bordinha, eu colei um relevo. O que, que é o relevo? É o... Eu pego... Tem a fita banana, que é a mais conhecida, mas você pode pegar o EVA... Colar com dupla face. Então, eu coloquei dupla face de um lado do EVA, do outro lado do EVA. Ah, pra ficar uma parte ficar mais uma altinha. Parte, isso, que é o charme. Entendi. É, do scrap é o charme, é esse. Que dá aquela realidade, que é, isso, assim, né? Isso. Legal aí demais. Aí, tirei a película. Coloquei aí. E aí, você vai fazendo essa montagem... Vai vendo, né? Ah, aqui eu acho que precisa de mais uma isso, cor. De mais alguma aqui coisa. Aqui precisa mais de um carinho, aí você vai colando. Isso, aí aqui eu vou colocar este. Vai fazer mais um fundinho. Mais um fundinho. Gente, e sempre pouca cola, não precisa de muita cola. E eu vou falar uma coisa, depois eu vou pegar aquela que a gente começou, vanela, cruazinha. Isso, pra ver a diferença. Pra gente ver a diferença que fica, né, Luciana? Fica, você dá outra vida para um projeto. Certeza. E você pode fazer com caderno, com várias coisas, bloquinho. Então, um bloquinho simples. Muito legal. Você faz um projeto aí aqui. Uma planta. Ah, deixa eu mostrar esses desenhos. Sim. Pessoal.
Aqui, gente, Luciana tá usando aqui eu recortei esses, desse papel. Esses recortes aqui, ó. Que é esse papel também que é pra scrapbook, né? Isso, é. Ele vem assim, com essa estampa toda, e você vem com a tesoura recortando, então, os desenhinhos pra ficar avulsos, né? Pra você ir distribuindo pela capa. Então tem aqui esse vasinho de planta, e a Luciana já colocou um vasinho de planta aqui, agora uma máquina de escrever toda charmosa. Isso, então não tem como falar que não sabe fazer scrap, né? Porque é só recortar e colar. E vai ficando muito fofo. Isso. As polaroids já aqui. Tá aqui, gente. Quase, quase pronta a nossa agenda. Tanto que é fácil. Olha só. E aqui tem alguns que você coloca em alto relevo, como isso, você ensinou. É, pra dar um outro efeito. Outro só com a cola. Isso, outro só com a cola. Uhum. Ó. Uma xicrinha aí charmosa também. Uma xícara de café, quem não adora, uhum, né? Esses outros objetos, igual lantejola, botões, essa florzinha de crochê, uhum, eu uso cola relevo transparente. Ah, tá. Pra colar, porque a cola normal branca não, uhum, não cola. Entendi. Então depende do material, você tem que mudar a cola, né? Isso. Aí é a cola relevo pra botões, essa florzinha de crochê aqui. Uhum. Gente, vocês vão ver como vai ficar lindo. Já tá quase finalizado. É, e quase. Tá maravilhoso. A lantejola também, pouquinha, porque quando você aperta a lantejola, uhum, ela pode vazar o vazar papel. Um pouquinho de cola, bem pouquinho mesmo, pra dar um charme. Isso. Uhum. E todos os meus projetos tem que ter brilho. É, então, né? Lantejola, dá um charme, é. Dá, gente. Luz é tudo nessa tudo. Vida. Tô adorando, aqui, gente. Que ideia legal, viu? Você aí, vai ganhar aquela agenda sem graça. Nossa, de repente, você isso, ganhou. Isso, você dá uma personaliza. Dá nela aí, né? Pra você isso. Entrar um ano aí mais animada, né? É, deixa eu... Então, várias coisas. Você escolhe o que você acha que merece mais, mais relevo, uhum, mais... Essa nuvem aí já tem um já relevo, tem um relevinho. Uma nuvenzinha. Isso. E pronto, colando a nuvem, a gente já finaliza. Essa nuvem e o ursinho... Você coloca ela até fora, é, do, fora da do... moldura. Isso. Uhum. Esse ursinho e a nuvem é kit digital, que também tem muito kit digital. Uhum. Pra você imprimir na internet. Entendi. Você imprime e coloca ele com a cola branca. Isso. Maravilha. Luciana, quero te agradecer demais, gente. Deixa eu mostrar aqui que maravilhosa que ela ficou. E eu vou pegar aqui é, o pra... antes. Vou pegar as costas dela aqui. É. Olha, gente, que diferença que fica. Olha isso. Outra cara que deu. Olha que maravilha. Hã? Então, é isso. A agenda aí para você planejar o seu 2020, para que ele seja maravilhoso, com metas cumpridas e muito, muita, muita luz na sua vida. Obrigada, viu, Luciana? Ah, imagina, eu que agradeço. Feliz Obrigada 2020. Feliz 2020. Feliz 2020 para você também. Para vocês. Amém. Olha, a gente vai fazer mais intervalo agora, mas daqui a pouquinho tem coisa especial para vocês. Vocês vão conhecer cada cantinho da Associação Filhos do Pai Eterno. Gente, os bastidores, tudo você sempre quis saber, viu? Vai conhecer hoje aqui em casa. E tem também aquela receita doce especial da Tati. Hoje é especial mesmo, que é a última do ano, hein? Então, daqui a pouquinho a gente volta. Você continua com a gente. O amor do Pai Eterno está presente em todo lugar. E a missão da AFIP é levar esta mensagem adiante. Todos os dias, trabalhamos para que esta devoção chegue até você. E tudo isso só é possível graças à nossa união, aos nossos associados. Reze conosco, ajude a fazer o bem. Faça parte desta família de amor. A gente já voltou aqui, estamos aqui em casa nesse dia especial demais para despedir bem, viu, de 2019. E agora estou aqui do lado da nossa árvore de Natal maravilhosa e com ela, Ana Lídia. Seja bem-vinda, bom dia. Obrigada, Marina. Bom dia para você, bom dia para o pessoal de casa também. Que dia lindo, que manhã super especial. Então a gente tem uma convidada super especial aqui que está sendo recheada todos os dias, agora exato, com boas intenções para o ano que vem vindo, né? Exatamente. Desde o comecinho do mês de dezembro, essa árvore já está
está aqui com várias pessoas da equipe da TV Pai Eterno, Padre Robson, Papa Francisco também está aqui, gente, e muitos devotos que participaram desde o comecinho e continuam participando todos os dias, né, Ana? Todos os dias. A gente vai enchendo com o nome dos devotos aqui, ó. Então tem essas bolas aqui que são da TV Pai Eterno, da FIP, que a gente recheia com o nome aí de vocês que mandam aqui pra gente. Muito especial mesmo, fica aqui do nosso ladinho, eu e Tati, toda a equipe, tem cinegrafista aqui, tem, a gente tem de tudo aqui, gente. Todo mundo que participa faz esse trabalho acontecer aqui, esse trabalho maravilhoso de evangelização pela TV Pai Eterno. Então, realmente é uma árvore especial que representa esse trabalho lindo feito aqui, verdade, né, Ana? E ainda dá tempo de você de casa ter o seu nome aqui na nossa árvore super especial do programa. Basta você ligar lá pro nosso call center, pro 62-3506-9800, deixar o seu nome completo e a cidade de onde você está falando, que a gente vai ter maior alegria em colocá-lo aqui e rezar também por você, né, com Marina? Com certeza, você está fazendo parte dessa família de amor que é a FIP. E falando nisso, olha, gente, para a FIP, para a TV Pai Eterno funcionar, existem centenas de profissionais que trabalham incansavelmente todos os dias para levar até você conteúdos de fé, de amor, de evangelização ao Pai Eterno, né? E por isso, a Ana, Lídia e o Wilker fizeram, sim, um passeio especial, não foi, Ana? Foi isso mesmo. Pra mostrar tudo pra esse pessoal de casa. E como é bom levar pro pessoal de casa um pouquinho dos bastidores, de como tudo acontece por aqui. Eu tenho certeza que você aí do outro lado tem muita curiosidade. Então a gente andou pelos corredores da TV Pai Eterno, da FIP, mostrando um pouquinho pro pessoal, Marina, como acontece a comunicação. Como a comunicação é feita aqui todos os dias, quais são os profissionais que estão envolvidos, que estão à frente desse trabalho bonito de evangelização que chega aos lares de 105 milhões de brasileiros todos os dias, com uma programação repleta de entretenimento, informação para você aí de casa, tudo feito com um carinho muito especial. Então a gente preparou uma matéria bem legal. Bacana demais. O Wilker já esteve aqui no começo do programa, pegou a nossa caixinha do bem, tenho certeza que ela andou por aí na FIP também, recebendo mais mensagens. Isso. E a gente vai conferir tudo agora, vamos, né? Vamos conferir, então? Vamos conferir juntos, vamos lá. Olá pra você! Hoje o Wilker e eu estamos em um passeio diferente, eu tenho certeza. Muito curioso pra você ir de casa. A gente vai conhecer um pouquinho sobre a comunicação da FIP e da TV Pai Eterno. É, e a gente vai mostrar pra vocês um pouco dos bastidores aqui da TV, porque dá muito trabalho fazer tantas horas de programação diárias, né? É verdade, a gente já tá aqui entrando na sede. E a alegria já começa quando a gente pisa aqui, viu? Numa recepção maravilhosa que nos recebe com tanto carinho, com tanta dedicação todos os dias, né? Exatamente, Ana. Todo mundo que entra aqui é bem recebido com um sorrisão. Essa aqui é a Lilian. Lilian, como que é o seu trabalho aqui? Aqui nós direcionamos cada convidado ao departamento solicitado. E agora eu vou falar com a Cristiane. Cristiane, conta pra mim como você se sente em acordar todos os dias e vir pra cá. Então, o sentimento é de gratidão por estar aqui na instituição, né, religiosa. E eu fico muito feliz em trabalhar aqui. E seguindo por aqui, a gente já tem, bem pertinho aqui da recepção, na entrada mesmo, a nossa capela. É uma parada obrigatória, né, Wilker? Exatamente, Ana. Aqui na Associação dos Filhos do Pai Eterno, ninguém começa o expediente antes de pedir a bênção do Pai Eterno. E chegou a nossa vez, vamos lá? E Wilker, aqui acontecem também as missas, as celebrações todas as semanas. O Padre Natalino Martins está por aqui, abençoa os colaboradores, os funcionários aqui também, nesse ambiente tão bonito, né? Exatamente. É comum a gente ver por aqui também as irmãs da Copiosa Redenção rezando pelos devotos, pelos telespectadores da TV Pai Eterno, o pessoal que acompanha a nossa programação e acompanha o Padre Robson, né? É verdade, pelos associados principalmente, né? Um trabalho muito bonito que a Copiosa Redenção faz por aqui, por todos nós. Vamos seguir passeio, então? Vamos continuar a nossa visita. E a gente continua o nosso passeio por aqui, ainda no térreo, pertinho da recepção, saímos dali rumo ao lugar para deixar todo mundo bonito, né, Will? Exatamente, é o camarim. Quem não gosta de aparecer um pouquinho mais bonito? Vamos ver se tem alguém aqui, Ana. Será? Oh. Ah, tem alguém aí dentro. Vamos ver quem é que tá aqui dentro. Oi, Ionara, oi. Olá, gente. Tá joia, Ionara? Obrigada. A gente está fazendo um passeio aqui pela FIP, a gente quer falar com todo mundo. Como que funciona o seu trabalho aqui? Então, todos os apresentadores, repórteres da FIP passam por aqui para ficar mais belos, mais bonitos, para realçar a beleza, tirar brilho.
arrumar o cabelo para poder apresentar para vocês com um trabalho com mais qualidade. E é o que está acontecendo exatamente agora com o Davidson, né, Davidson? Que entra mais tarde no Pai Passar na Frente. Como é que você se sente tendo esse momento só seu, de um cuidado aí pessoal para ficar mais bonito na TV? Olha, que a gente tem um cuidado bem especial, porque ela cuida muito bem de cada um, viu? Ah, isso eu posso confirmar, né, Wilker? É muito carinho, é muito zelo em todos os departamentos por onde a gente passa por aqui. E é muito bom levar pra você aí de casa um pouquinho dos bastidores também, né? Exatamente. Então vamos continuar conhecendo. Bom trabalho pra vocês aí. Tchau, gente. E é aqui onde a magia pro pessoal de casa acontece, né, Wilker? Exatamente. São aqui nesses estúdios que os programas da TV Pai Eterno são transmitidos. Esse aqui onde a gente tá é o Aqui em Casa, né, Ana? O pessoal já conhece. O pessoal já conhece bem, tem a cozinha da Tati, tem o espaço aqui do pessoal que é recebido para as entrevistas. Aqui a gente tem o cantinho da oração, tão conhecido por nós, onde é feita aquela oração super especial ao final do programa, com a sua intenção aí de casa mesmo. E aqui do outro lado, a gente tem outros estúdios também, né, Wilker? Exatamente, a gente vai caminhando aqui e vai reconhecendo alguns dos cenários, né? Esse daqui é do Agora Agro, programa do Antônio Pereira. Ele sempre leva para os telespectadores as informações sobre o agronegócio, o cenário desse ramo no Brasil, né? Isso. E aqui ao lado a gente tem o cenário do programa Pai Eterno apresentado pelo Padre Wellington. Então a gente tem um cenário todo especial, com motivos religiosos. A gente tem aqui o Divino Pai Eterno, as intenções que são recebidas de casa. Aqui no cantinho do outro lado a gente tem as imagens do Padre Robson junto ao Papa João Paulo, Papa Bento XVI. Papa Francisco também, muitos detalhes muito ricos, né, no nosso cenário, muito importantes para nós. Exatamente, Ana. A gente continua andando por aqui, a gente percebe essa calmaria toda, mas não é assim todo dia não, né? Não, é uma movimentação intensa de equipes que se trocam, se revezam aqui ao longo do dia. E sem esquecer, claro, de Paranaguá, né, que a gente tem uma parte da equipe que fica lá com o JBN, né, o Jornal Boa Notícia, o Rafael Paz tá lá em Paranaguá, no Sul, e fazendo um trabalho super bonito com estúdios também, que um dia a gente vai mostrar para vocês, né? Com certeza, todo mundo trabalhando para levar o melhor conteúdo para vocês durante a programação aqui na TV Pai Eterno. Então vamos seguir nosso passeio? Vamos lá. Bora. É um dos lugares mais cheirosos aqui. Vamos entrar para ver como é que tá aqui, Ana? Vamos conhecer. Olha, vamos ver quem é que tá aqui. Olha o cheiro desse lugar, Ana. Que delícia, né? Quem tá aqui trabalhando, olha, Rafita. Como a Tati chama, né, no programa. A gente vai conhecer a famosa Rafita hoje. O que você tá fazendo aí, Rafa? Eu tô colocando mandioca pra cozinhar. Como que é o seu trabalho aqui nessa cozinha? É super tranquilo. Às vezes tem uma correria e outra. Faz parte. Na hora do programa é mais corrido. É mais corrido. Aqui vocês estão mais na tranquilidade. Como que tá? O que você tá preparando aqui hoje? É pro programa de amanhã? Como que é? É pro programa de amanhã, que a gente já faz, prepara antes pra ter o que mostrar, né? Ah, então todo dia vocês preparam a receita do dia seguinte aqui, ver se vai dar tudo certo, ver se os pratos vão ficar como esperado. Sim, a gente prepara tudo antes pra não dar erro. Pra levar tudo mais bonito pros telespectadores, né? Isso mesmo. E agora, Wilker, a gente vai conversar aqui com o Carlos. Tudo bem, Carlos? Tudo bem. Conta pra gente qual que é a expectativa de trabalhar, de acordar todos os dias pra vir trabalhar aqui. É desafiador, porque a gente... Eu, particularmente, estou no último período da faculdade. E tudo que a gente aprende na faculdade, eu coloco em prática aqui. Então é gratificante e desafiador, sabe? Todo dia, se tiver alguma coisa dando errado, a gente dá um jeito. Então é muito importante para o seu aprendizado pessoal também. É uma academia. Você todo dia coloca em prática tudo que você aprende lá na faculdade, né? Exatamente. E é muito, tudo muito gostoso, né, Wilker? É tudo muito gostoso aqui, muito saboroso. Deixa todo mundo em casa salivando, não é verdade? A gente percebe que é um trabalho feito com muito cuidado, com muito carinho, né, por eles aqui, de antecipar tudo, né, Ana? Que é um trabalho que exige muito cuidado, muita dedicação e principalmente muito talento, né? Com certeza. E que sem carinho, essas delícias não chegariam até a casa de vocês. A gente não poderia mostrar com tanta alegria essas delícias para vocês aí de casa, né? Com certeza. E olha só, a gente já conheceu aqui a cozinha, agora a gente vai conhecer outro andar aqui da AFIP, né, Ana? Vamos, então, bora. Então vamos lá. E aqui a gente já está no primeiro andar, na sala de produção de conteúdo de entretenimento, viu? Do Aqui em Casa. É que tem esse pessoal bonito reunido aqui, produzindo, né, galera? É, esse aqui é o João Paulo Dantas, roteirista do nosso programa. Ele que pensa e produz os textos que vão ao ar, né, João Paulo? Exatamente. Na verdade, depois da reunião de pauta, né, que tem toda a equipe pronta, decidindo os temas do programa, começa a parte de produção mesmo, de pesquisa,
dos assuntos que vão estar no programa e aí eu começo a produzir o roteiro. Como que é esse trabalho? De onde vem a inspiração para escrever tanto todo dia? Então, tudo depende muito do tema que é escolhido, né? E aí, depois desse tema, a gente começa a pesquisa para saber sobre as informações, os dados dos temas de saúde, por exemplo, as orações também, né? As reflexões que são muito importantes. E vai da pesquisa mesmo, de conhecimento da Bíblia. A gente trabalha muito com os textos bíblicos, né? Pesquisa muito quais os significados, enfim, vai daí da inspiração e da pesquisa mesmo. E além do João Paulo, tem uma galera que trabalha aqui, né, Ana? É verdade. Pensa só, um programa diário, de segunda a sexta, 2 horas e meia. Imagina como é que é a produção disso, né, Iana? Iana é nossa produtora aqui e tá sempre na correria. Sim, é bastante corrido. São, em média, de 5 entrevistados, convidados por dia, de segunda a sexta. E é isso. E como é a sua experiência pessoal estar envolvida nesse projeto? É boa, é maravilhosa a experiência, apesar da correria e tudo, é maravilhosa, é gratificante. No fim do dia vale a pena? Vale muito a pena. Obrigada, e a gente tá vendo aqui uma mesa recheada, né? Exatamente, desse lado de cá, quem tá aqui é o Lucas Barbosa. O que você faz aqui, Lucas? Então, gente, eu fico na edição, então ali tem a parte da produção, né? A gente divide algumas coisas aqui entre pré-produção, a produção e a execução, que é o que já está no ar, né? E na edição, normalmente, as imagens que, enquanto a Ana Lídia vai falando ali, a gente vai cobrindo, é justamente eu que preparo isso com antecedência. As matérias também que vão ser veiculadas, então tem esse trabalho antes para depois ir no ar tudo ali bem sincronizado da melhor forma possível. É bem trabalhoso. Sim, tem que pensar em cada detalhe. Às vezes tem alguns entrevistados que mandam fotos pra gente. Aí tem o Walter também, que cuida dessa separação desse material, que coloca lá pra na hora que todo mundo estiver falando e apresentando, não ter erro e aparecer a imagem certa, no momento certo, na fala certa. Cada um faz um pedacinho, é uma grande engrenagem, né? É verdade, são 30 pessoas envolvidas nesse processo diariamente, trabalhando na frente e atrás das câmeras também. E o Wilker, a gente sempre fala, né? Casa boa tem comida boa, então produção boa de conteúdo tem que ter comida boa também, né? Claro, não pode. Aqui na mesa a gente vê. Exatamente, olha o que a gente tá vendo aqui, Ana. Um panetone super especial, a gente acabou de sair do Natal, tá nesse clima ainda, nesse espírito de festa, nesse espírito de alegria, né? Tem um panetone super especial feito com muito carinho aqui para dividir, porque alegria boa é alegria partilhada, né? E agora a gente vai falar com o Marcos Galo. Marcos Galo tá em todos os processos, viu? E eu vou perguntar para ele o seguinte: como é que é estar envolvido nesse projeto? O que isso significa para você pessoalmente? Então, Ana, é muito bom, muito gratificante. Eu agradeço ao Divino Pai Eterno todos os dias por fazer parte dessa equipe, trabalhar com essas pessoas aqui, né? É algo muito bom, é um aprendizado muito grande para todos nós aqui todos os dias. E como os meninos disse, né, a gente aqui todos os dias, a gente vem trabalhar feliz, a gente gosta de estar junto um com o outro para levar, né, para os nossos devotos de todo o Brasil, para levar essa mensagem, essa evangelização através dos meios de comunicação aqui da FIP. E é isso mesmo, né? E a gente vê que aqui na mesa a gente tem ao lado a Caixinha do Bem, que é a nossa companheira de todas as manhãs, né? Companheira de idas e vindas do Call Center, que é onde a gente fica mais pertinho de você que tá aí do outro lado. Pertinho das suas intenções, agradecimento, pedido de oração e muito carinho. A gente vê que nessa mesa o que não falta é carinho também, né? Com certeza, porque tem uma comida muito bem feita, tem a Caixinha do Bem que tá recheada de orações, pedidos, intenções, que a gente sempre coloca aqui com muito carinho, com muito amor, né? Então essa sala aqui é isso, carinho, trabalho, dedicação aos devotos. A gente sempre tem as reuniões de pauta aqui, onde a gente decide o que vai ao ar, o que é importante para quem assiste o nosso programa. Então é um trabalho de muito carinho, muito amor por quem assiste o nosso programa sempre, né? E o resultado disso a gente vê aqui na mesa também. Nós temos aqui o troféu que a gente ganhou esse ano, com poucos meses de programa, o troféu Prêmio Mega Profissionais 2019. De volta aqui ao nosso passeio, né, Wilker? A gente continua aqui no primeiro andar e agora a gente está adentrando aqui a sala de comunicação. Olha só que sala bonita, né, Ana? É onde estão as equipes de criação, de web, marketing, fotografia também. Essa sala que produz muito conteúdo para você aí de casa. E eu estou aqui ao lado do Diogo, que vai contar para a gente um pouquinho sobre o que ele faz aqui. A gente trabalha com a parte criativa. A gente sempre está trazendo novidades, pesquisas, né, relacionadas à nossa fé e religião.
E a gente sempre está trazendo essas novidades para vocês devotos, né, que acompanham aí de casa, né, de forma impressa, de forma digital e através da televisão também. Algumas criações vocês veem pela televisão. Nós acabamos de sair da sala de criação, estamos aqui na redação, o lugar de onde é alimentada as redes sociais da TV Pai Eterno, da FIP, e é daqui também que funciona a redação do portal Pai Eterno, né, Ana? É verdade, uma redação com conteúdo intenso para você ir de casa, ficar por dentro de todos os conteúdos da TV, evangelização sobre a Associação Filhos do Pai Eterno, a gestão de todo esse conteúdo para você assistir do conforto do celular é feita daqui. O Vinícius é uma das pessoas que trabalha aqui nesse departamento. Vinícius, como que é o seu trabalho aqui? Aqui a gente, essa sala a gente cuida das redes sociais, o que os devotos veem no Instagram, no Facebook, no Twitter da TV Pai Eterno. A gente produz conteúdo para o portal. Enfim, a gente está a todo momento colhendo informações para passar para o devoto tudo da melhor forma. Entendi. Então, o devoto que entra no portal Pai Eterno, ele vai ver o conteúdo que é produzido aqui nessa sala. Com certeza. A gente tem um trabalho interligado com a TV, a todo tempo ligado o que está sendo veiculado lá, para a gente também transmitir isso para os nossos devotos por meio do portal, das redes sociais, e deixar ele inteirado de tudo que está rolando. E aqui a gente está chegando na sala de criação e promocionais, a sala de produção de chamadas. Estamos aqui com o Manuel e Daiane. Tudo bem com vocês? Ótimo. Vamos conversar um pouquinho aqui com a Daiane, então, perguntar para ela sobre o que ela acha de trabalhar aqui. Você entrou faz pouco tempo, né? E como tem sido o seu trabalho aqui? Gente, a FIP é uma família de amor, né? E a TV Pai Eterno tem sido um grande divisor de águas. Uma porque tem sido uma experiência muito boa, a equipe é muito boa de se trabalhar. Então, assim, só tenho mesmo que agradecer. Com certeza. A equipe unida faz um trabalho realmente muito bonito. E do lado de lá, a gente tem o Manuel. Aqui do meu ladinho quem tá é o Manuel. O Manuel vai explicar pra gente um pouquinho mais do que ele faz aqui na FIP. Então, a gente cuida da parte de promoção institucional, onde a gente cria as chamadas, faz revisão do material antes dele ser inserido, para que a grade de programação fique de maneira redonda e o telespectador possa acompanhar sem nenhum problema, a cada momento. Então é isso, a gente vai continuar o nosso passeio pela FIP, que ainda tem muita coisa para a gente conhecer. Vamos lá! Aqui onde nós estamos é o switcher, é daqui que os programas são dirigidos e transmitidos. Ali é onde fica o diretor, que dá os comandos para os apresentadores que estão lá no estúdio. Do lado de cá tem o master, né, Ana? Isso, que é aqui que fica o controle mestre e a gente vai entender um pouquinho mais sobre o que é isso. Vem comigo. Aqui o pessoal está trabalhando, a gente tem que falar baixinho para não tirar a concentração também, né, Lucas? Olá, tudo amiga. Bem? Explica pra gente o que é o controle mestre. O controle mestre é no qual faz toda a gestão dos programas que são gravados com os programas ao vivo e para poder entrar tudo na hora e sair tudo na hora. Então, por isso que é o controle master, o mestre. Sabe? Ele comanda todos os programas que tem na casa. É o último elo entre a cadeia de produção da TV para o telespectador. É aqui que é o controle. E agora nós estamos aqui em outro espaço onde acontece a produção do conteúdo para a TV. Logo aqui ao fundo, está acontecendo agora, o Pai Passa na frente ao vivo para você aí de casa. E é aqui também nesse estúdio onde eu gravo para você aí de casa todos os dias o Hora do Papa. Agora eu continuo aqui no quarto andar da FIP, onde funciona a gerência da TV Pai Eterno. Vou conversar com um dos gerentes da TV, Murilo. Qual é a importância de ter uma emissora como a TV Pai Eterno transmitindo para todo o Brasil? Eu acho que é importantíssimo nós termos uma TV que é evangelizadora, que passa os conceitos católicos, que se preocupa no dia a dia não só com a informação que passa, mas da forma como ela é passada em todo o território nacional. Eu acho que é fundamental nós termos uma TV assim para poder levar os valores que a gente acredita para as pessoas. Qual que é o principal objetivo da TV Pai Eterno? Evangelizar. Eu acho que o principal objetivo é evangelizar, a gente tem isso na mente o tempo todo, é passar uma mensagem cristã para as pessoas, para que as pessoas se sintam participantes de um universo de comunicação, para que a gente possa falar na mesma linguagem e às vezes levar
não só o evangelho, mas às vezes levar conforto, levar felicidade, levar uma palavra amiga para as pessoas que estão nos acompanhando no nosso dia a dia. Então a TV é isso, ela surgiu de um sonho do Padre Robson de Oliveira, né? É, exatamente, para nós isso é um presente, poder compartilhar desse sonho. Como dizem que sonho que se sonha junto é a realidade, a gente tem participado desse dia a dia, desse sonho, e fazendo, trabalhando a cada dia para que esse sonho seja realizado e que as coisas aconteçam da forma como o Padre Robson concebeu e da forma como ele enxerga que as pessoas merecem, né? E agora vamos falar um pouquinho sobre a programação da TV. Essa programação diversificada, viu, que chega à sua casa, aos seus lares aí, para 105 milhões de brasileiros todos os dias. E aqui ao meu lado está o Marcos Vinícius, que é coordenador de programação. Eu quero saber, Marcos, como que funciona o seu trabalho, o dia a dia da sua rotina aqui dentro da TV? Olá, Ana. Olá, você devoto em casa. É um prazer trabalhar todos os dias, né? Todos os dias você está preocupado com o que o devoto está assistindo, se está dando tudo certo. E tá ali olhando se os programas estão saindo no horário exato, que o devoto está ali aguardando todos os dias, preocupado com os breaks, se com os comerciais, falar melhor, que se está sendo da maneira melhor, se o devoto está gostando ou não. A gente sempre tem essa preocupação em levar ao devoto aquilo que ele realmente deseja, né? Chegar na casa do devoto, né? E a gente tá aí para aprender com os devotos também, né? O amor do Pai Eterno está presente em todo lugar. E a missão da AFIP é levar esta mensagem adiante. Todos os dias, trabalhamos para que esta devoção chegue até você. E tudo isso só é possível graças à nossa união, aos nossos associados. Reze conosco, ajude a fazer o bem. Faça parte desta família de amor. Que mesa linda, que cenário lindo que tá aqui em casa hoje, viu? Tudo para despedir muito bem desse ano que tá indo embora, viu? E voltar com tudo em 2020. Que coisa boa, maravilhosa, viu? Ter todos vocês fazendo companhia pra gente nesse dia aqui, viu? Olha, falando em companhia, quem tá aqui do ladinho chegou de volta com a nossa caixinha depois desse passeio maravilhoso. Que bom, vocês mostraram tudo pra gente, viu? O pessoal de casa ficou feliz. E eu quero saber, será que eles gostaram mesmo dessa companhia, desse passeio super especial aí pela FIP, pela comunicação da TV Pai Eterno? Então diga pra gente nas redes sociais, você pode comentar lá no Instagram, no Facebook, dizendo pra gente o que você achou desse passeio super especial que a gente preparou, né, Marina? Exatamente. Então deixa a nossa caixinha do bem aqui. Vamos colocar repleta de mensagens, né? Como sempre recheada, né? Uhum. A gente mostrou tudinho. Agora viu só quanta gente trabalha para fazer tudo isso aqui acontecer, trabalha nessa obra de evangelização tão bacana, né? É verdade, bom a gente ver. É verdade. Quem não aparece todo dia aqui, mas que todo dia trabalha, todo dia se dedica aqui a fazer tudo funcionar. É um trabalho lindo mesmo. Quero convidar vocês dois para sentarem na nossa mesa, que já tá com ficando prazer, cheia tá linda. Ainda, né? Podem ficar à vontade. Obrigada. Vou dar um passeio por aqui. Olha só, gente, tudo tá lindo. Fernando, Caipa, Luciano, irmão Diego, Rafaela, Chafim, Marla, tá todo mundo aqui, viu, gente? Preparado para essa ceia maravilhosa que vou chegar aqui, gente. Prepara, gente. Olha só. Como é que tá linda essa mesa, gente. Quanta comida gostosa. Lembrando de Tati aí, tanto que ensinou pra gente esse ano todo, né? A gente tem aqui peru de Natal, temos pernil, temos aquele arroz com castanha maravilhoso. As frutas, gente, como é importante ter fruta também, né? Muito bom.
muito capricho aqui para todo mundo, viu? E falando em capricho, quem capricha sempre aqui em casa, vocês já sabem, né? Na nossa cozinha maravilhosa, é a Tati Mendes. E olha, tá lindo demais aqui. E eu quero saber que doce é esse que você vai fazer pra gente, Tati, acho que tá também com uma cara maravilhosa, hein? Marina, já estou aqui de volta. Olha, já conto mais detalhes desses doces. Mas vamos para aquele momento, nosso último momento de reflexão aqui com a minha amiga de todo dia, nossa geladeira, que sempre tem uma mensagem muito especial para você desta vez terminar esse dia, melhorar essa tarde, mas olha, para entrar num 2020 com aquele coração aberto, cheio de coisas boas, que é isso que eu e todo mundo da TV Pai Eterno deseja para você. Então vamos lá. Agora, permanecem a fé, esperança e o amor. Mas o amor desses é o maior, é o mais importante de tudo. Nada mais importante do que finalizar esse ano com amor no coração e começar com ele também. Gente, hoje é dia de você abraçar as pessoas da sua família, de você chegar e agradecer por elas estarem com você. Demonstre amor. A gente não pode perder essa oportunidade de virar para as pessoas que estão perto da gente e falar o quanto que a gente gosta. Fala que ama, não tem problema. Dá um beijo nessa pessoa e realmente finaliza esse ano bem e começa 2020, olha, com os dois pés direitos, porque eu tenho certeza que vai vir um grande ano pra gente agora. E vamos para nossa última receita do ano. Gente, antes de tudo, obrigada por estarem com a gente durante esse período que a gente começou esse programa. Só são 4 meses de ensinamento com vocês aqui. Eu dividindo o meu conhecimento, né? E vocês aceitando, recebendo tão bem. Tenho certeza que o nosso caderninho de receitas que começou lá em agosto tá recheado. Já foram mais de 100 receitas. E olha, que venha 2020, ó, vou pensar em muita receita boa para vocês. E é claro, não deixa de pedir não. Hoje também é dia de pedir receita, hein? Pede receita aqui pra gente, liga, manda e-mail, interage nas redes sociais, porque é o que a gente mais quer. Começar um 2020 agradando você e recheando seu caderninho com mais receitas deliciosas. Vamos para essa delícia de creme de avelã. Uma receita muito prática, fácil, rápida, que dá pra você fazer hoje ainda. Se não fizer hoje, gente, melhor, faz hoje de qualquer jeito, sabe por quê? Se não comer hoje à noite, vai comer no almoço de amanhã, começando o ano delicioso. Então vamos começar com essa receita. Preciso aqui preparar uma leve caldinha pra umedecer as bolachas que a gente vai fazer uso. Então numa panelinha aqui do lado, vou aquecer água e açúcar. Então a gente coloca aqui aguicha, um aromatizante, que pode ser vários, pode ser até uma xícarazinha de café que você coloca aqui, pode ser um rum, que ao ferver vai perder o teor alcoólico, pode ser a própria essência de baunilha, que foi o que eu acabei de colocar aqui, e açúcar, mais nada. Colocamos o açúcar aqui. Já ensinei vocês a fazerem calda, mas vai que você está chegando hoje, no último dia do ano, para ter certeza que você vai começar a seguir a gente e ficar aqui todos os dias com a gente do 2020, aprendendo todos os dias aqui. Vamos lembrar, calda a gente só mexe nela quando o fogo está desligado. Mexeu, vamos ligar esse fogo e vamos deixar essa calda engrossar. Não mexe enquanto ela tá fervendo, porque ela açucara. Quanto mais você mexe na calda, mais probabilidade de dar errado ela tem. Então, a gente não vai mexer nela. Vai deixar ela ali quietinha, enquanto isso sendo feito. E vamos para onde? O nosso recheio. Nosso recheio é simples, nada mais é do que um creme de avelã que todo mundo conhece, eu sei que todo mundo gosta. A gente vai trabalhar com ele aqui dentro da nossa panela, do nosso bowl. Vou colocar aqui, ó, cremezinho de avelã. Aquele que a gente compra no pote, todo mundo gosta de comer puro, de passar no pão. Eu sei que vocês se amarram nisso daqui. Então escolhi uma sobremesa pra lá de prática hoje, justamente porque já temos muita coisa, a gente quer passar o ano com tranquilidade, para não ser nada que dê trabalho, mas que fique muito gostoso, né? Afinal, a família vai estar reunida e a gente tem que agradar as pessoas que a gente tanto ama. Coloquei aqui o creme de avelã, vou entrar, só limpar minha mão aqui, agora com um pouquinho de creme de leite para soltar esse creme de avelã. Aqui, coloquei ele aqui, vamos misturar,
Às vezes demora um pouquinho, gente, porque o creme de avelã é um pouquinho mais denso. Mas nada do que amor, paciência não resolva a nossa vida. Ó, a gente vai mexendo, vai virando, vai fazendo com que ele vá ficando sempre homogêneo aqui dentro. Aqui, eu gosto muito do batedor de arame, que é esse que a gente está mexendo, que o nome técnico dele é fouet. Se você não tiver, pode fazer com uma espátula normal, que também vai resolver a sua vida. Demora um pouco mais com a espátula, mas fica tudo certo. Eu gosto de, nesse creme aqui, ó, a hora que ele ficar bem lisinho, a gente pode adicionar algumas coisas que vão deixar ele mais gostoso ainda. Se você é fã de um croque no meio da sua sobremesa, todo mundo sabe aqui que eu me amarro em sobremesa ou em comida que tem uma crocância no meio. Eu acrescento aqui agora um pouquinho de castanha de caju xerém, que a gente chama, que é essa castanhazinha aqui, ó, triturada. Então a gente joga aqui dentro, minha calda já ferveu aqui do lado. Joguei aqui e tá pronto a nossa delícia primeira parte. Vamos pegar uma, vou ensinar vocês a montarem uma bem pequenininha hoje. Tá aqui a nossa, o nosso refratário. Vou pegar a bolacha, desligar já minha calda e com a ajuda de uma pinça, vou só dar um tibum nela aqui, ó. Peguei ela, molho bem rapidamente nessa calda. Não precisa demorar pra... Senão ela vai ficar lá dentro, tá, gente? Colocamos aqui. Molha rapidinho. Pegar mais uma. Molha aqui. E vamos cobrir a nossa delícia de avelã agora. Simples, gente. Rápido. Que é isso que eu quero pro ano de vocês, que vocês tenham praticidade, né? É uma característica minha todos os dias aqui nas nossas receitas. A gente vai acrescentar aqui, tem um pouquinho de creme de leite, tirar ele aqui em cima. Ó, oh, eita! Agora não tem jeito, né, de não ficar com vontade. Finalizamos aqui com um pouquinho e ele vai gelar. Gente, nossa delícia está pronta. Vou chamar ela, né? Cadê Marina? Marina para vir aqui bater os ingredientes rapidão com a gente e, ao mesmo tempo, levar para aquela mesa, porque a gente vai provar todo mundo junto hoje, né? Tem um monte de gente ali de olho nessa sobremesa, viu, Tati? Tá todo mundo ali doido. Todo mundo de olho. E não é só aqui, não, viu? Em casa também tá gostoso, não tá, gente? E eu, tá com viu cara como bom. É rápida? Tá rápida, muito rápida. Papão então, você faz ela. Quem não fez a sobremesa para hoje ainda dá tempo, com certeza. Dá, ela vai precisar de umas horinhas de geladeira, mas tá, fazer rapidinho. Rápido, deixa ela, vai tomar um banho que tá tudo certo. Vai dar tempo. Vamos anotar então, gente, os ingredientes, quantidade, tudo certo. Certinho para você não errar. O que, que a gente precisa? 300 ml de creme de avelã, 200 ml de creme de leite, 200 gramas de bolacha Maria ou champanhe, 100 gramas de castanhas trituradas, cacau em pó. Para calda, a gente precisa de 100 gramas de açúcar, 100 ml de água, 100 ml de essência de baunilha. Então tá aí pra vocês os ingredientes, as quantidades, tudo certinho, certinho pra você fazer essa receita aí maravilhosa, com cara de Réveillon, com cara de Ano Novo, pra começar bem demais. Ó, vai deixar esse ano muito mais doce, né? Você vai alegrar a sua família. Faz, ó, isso, a gente às vezes acaba o ano meio de pá virada com alguém, né não? Uhum. Garanto que essa sobremesa vai resolver seus problemas. Vai faz, resolver. Chega assim, ó, com uma colherzinha, olha, fiz pra você. Olha só. Gente, um carinho amolece o coração de qualquer pessoa. Derrete. Com certeza, dá mais um carinho como esse, viu? Uma boa dica, viu, Tati? E agora a gente vai compartilhar essa sobremesa com todo mundo, com os nossos convidados. A gente já vai lá pro outro lado, pra nossa casa, levar essa sobremesa e também fazer a nossa oração final. A gente vai festejar, compartilhar tudo com os nossos convidados de hoje. E você aí também é o nosso convidado aqui, viu? Você faz parte dessa festa também. Então vamos junto com a gente vai levar pra lá e aí... Tudo acontece por lá pra gente encerrar os nossos programa. Convidados de hoje. Vamos pra lá então. Olha só que povo bonito, gente. Nosso lugar tá ali reservado, viu, Tati? Ó. Oh. Marina, você viu, né? Eu comecei o ano aqui em casa de avental, vou terminar de avental. Ah, porque... Super elegante, gente. Eu nunca vi um chefe de cozinha assim, hoje. Né?
Tá linda demais, Tati. Você já quer se posicionar lá? Eu vou convidar o irmão Diego. Então tá, vou pra ficar aqui ali, do meu ladinho, irmão vou Diego. Vou ficar do lado de nossa companheira Ana Lídia, todos os dias aqui com a gente. Isso, o pessoal já tá aqui ansioso pela ceia também, né, irmão Diego? Estamos aqui babando naquela sobremesa. Sobremesa, aquela mesa maravilhosa ali, repleta de comida boa. Então, mais um motivo para a gente agradecer, né? Por esse momento de união, por esse momento especial, né, irmão Diego? Exatamente. A gente sempre termina o ano com tantas intenções, com tantos pedidos, agradecimentos, mas também pedindo paz, né? Amanhã, dia 1º, é o Dia Mundial da Paz, sobre as bênçãos de Nossa Senhora Rainha da Paz. E eu trouxe para a gente rezar aqui uma oração de São João Paulo II sobre a paz. Uhum. Para a gente poder pedir que o 2020 seja um ano sereno, um ano tranquilo, recheado das bênçãos do Pai. Divino Pai Eterno, grande e misericordioso Senhor da paz e da vida, Pai de todos nós, vós que tendes projetos de paz e não de aflição, condenais as guerras e abatei o orgulho dos violentos. Vós enviastes o vosso Filho Jesus para anunciar a paz aos próximos e aos longínquos, para reunir os homens de todas as raças e de todas as estirpes em uma só família. Ouvi o grito unânime de nós, vossos filhos, súplica aflita de toda a humanidade. Jamais a guerra, aventura sem retorno. Jamais a guerra, espiral de luto e de violência, ameaça para as vossas criaturas no céu, na terra e no mar. Em comunhão com Maria, a Mãe de Jesus e Nossa Mãe, ainda vos suplicamos, falai aos corações dos responsáveis pelo destino dos povos, parai a lógica da guerra, da vingança, sugeri com o vosso espírito soluções novas, gestos generosos e honrosos, espaços de diálogo e de paciente expectativa mais fecundos do que os apressados prazos da guerra. Concedei ao nosso tempo e ao ano novo que está chegando dias de paz. Amém. Amém, irmão Diego. Que oração belíssima, viu? Realmente, a paz que tanto precisamos dentro de nós, no nosso mundo, né? E a gente pode fazer essa paz acontecer, com Amém. Certeza, Sejamos né? Sejamos nós, em todos os lugares em que a gente estiver, mensageiros da esperança e da paz. Aí teremos, sim, um ano novo. Tá certo. Muito bom, muito obrigada. A gente queria chamar agora, né, irmão Diego, Tati, Ana Lídia Wilker, para ficar aqui junto conosco, que é a nossa mesa também maravilhosa, nossos convidados. Daqui a pouquinho a gente vai sentar junto com vocês, viu, para a gente começar a ceia maravilhosa. Então, quero agradecer, viu, Wilker, Ana, Tati, por esse ano lindo que a gente teve, nossos companheiros aqui, representando toda a equipe, né, do Aqui em Casa, da TV Pai Eterno, que é uma equipe maravilhosa, né, gente? Somos abençoados. Com certeza. Uma equipe muito grande, a gente mostra pro pessoal de casa um pouquinho como a gente fez na nossa matéria. A gente mostrou um período, um turno aí e tem muito mais gente envolvida ao longo do dia, gente que entra e sai numa correria para que tudo isso aconteça para você aí de casa. Exatamente. Tem as meninas do call center isso. que recebem sua ligação, tem. O seu pedido, que é com elas que vocês conversam para chegar aqui com a gente. Tem Rafita, Carlos, que ajudam meus meninos na cozinha, da cozinha o tempo todo. É. Pessoal da edição, é difícil, né, Wilker, né? Que editam suas matérias, né, as reportagens. Edição. É, o pessoal da produção, o pessoal que trabalha bastante, né? Até é perigoso a gente começar a falar nome aqui, né? Que a gente tem... esquece alguém. Exatamente. Mas vocês é muita todos gente são mesmo. Lembrados, né? Senão isso aqui não acontecia. É, claro. E é importante a gente falar pro pessoal de casa, né? Que é uma equipe muito grande, muito dedicada realmente, que faz isso tudo acontecer pra gente levar essa companhia alegre, divertida, de muita fé pra vocês. É, fazendo acontecer esse projeto do Padre Robson de Oliveira, né, que idealizou essa TV para levar a palavra de Deus, gente, para todo o Brasil, para todo cantinho do Brasil. E olha, vamos além ainda, viu? Não é só no Brasil, não. A gente recebe mensagens aqui nesses 4 meses de programa. A gente recebeu mensagem já de fora, até do Japão a gente já recebeu, viu? Foi. O pessoal acompanhando lá e a gente ficou feliz demais. Então a gente fica realmente muito grato ao nosso Divino Pai Eterno
por ter realizado esse projeto, por estarmos realizando esse projeto com muito amor, muito carinho e dedicação e recebendo de volta todo esse agradecimento das pessoas que acompanham o programa. Com certeza, a gente recebe por meio da internet, das ligações, é muito carinho e que esse presente, na verdade, nosso desejo é que em 2020 esse presente chegue a tantos e tantos outros lares, né? Tantos lares do nosso Brasil aí, um presente realizado com tanto carinho pelo nosso reitor, nosso presidente fundador, Padre Robson de Oliveira, e que chega até você. Nós aqui em casa somos a sua companhia da manhã, mas ao longo do dia tem uma programação muito especial para você. Exatamente. Só programa bom, só programa só de fé, união, de amor para vocês aí. E agora a gente vai comemorar, a gente vai celebrar, agradecer esse último dia do ano e também, é claro, chamar que venha com muitas bênçãos, muitas maravilhas do Pai Eterno 2020. Então vamos chamar aqui o nosso querido Emerson, por favor, com essa champanhe, para a gente fazer uma homenagem aqui em agradecimento, um símbolo, né, de agradecimento por esse ano. E que boas-vindas aí para 2020. Vamos estourar então nossa champanhe. Feliz 2020, pessoal! Até o ano que vem!